Alô! Hoje eu tô aqui com uma pessoa muito especial, a gente tá se conhecendo hoje, Papatinho, produtor, artista, Valido. compositor. Como que eu te defino hoje, irmão? Ah, não você sei. acabou fazendo um pouco Boa de pergunta tudo, né? É. Produtor, acho que é mais sou mais conhecido talvez como produtor, que como eu comecei, né? Porra, mas, mas as pessoas te olham como artista como também, artista, né? né? É. Eu falei que você ia vir aqui, vários fãs. Caralho, pô, sou fãzão. E lá atrás, se a gente for olhar, ninguém era fã de produtor. Exatamente. Você era fã do artista, né? É, é foi um caminho longo até chegar a esse, é, esse estágio onde o produtor é, é, é o artista da música e tal. É uma caminhada que demorou bastante, mas é que eu sempre é, me, me preocupei muito com o marketing, assim, com, a, com a minha imagem, assim, como eu ia. Participar das coisas que eu comecei produzindo a, é, a Crew Diretoria, que era é, né, meu grupo de rap. Eu vou rodar a porra da Ampulheta. Ah, eu é. já te pergunto como que você começou na música, mas vamos já. um pouco antes do. Tá, eu volto então. Lá para trás, tá. Como que a música chegou até ti? Então, é, eu sempre gostei bastante de música, assim, e tecnologia também, são coisas que eu que eu curto até hoje bastante, assim, acompanho as paradas todas. E por acaso. Eu cresci nos anos 90, onde era tudo. tecnologia, tudo acontecendo como Sim. se fosse. Cara, Caraca, descobriram a roda. Sabe? Tipo, as paradas aconteciam, a gente não Era muito impressionante, né? Quando. Desde o início dos videogames ali, dos videogames maneiros, assim, eu crescendo. Aí Lembra depois do de tempo computador. Aí de... É, eu tô até vendo vários bonequinhos aí do. <laughs> Tá, porque o Nintendo com... foi uma revolução, foi, né? Foi, eu lembro que o Super Nintendo, pô, foi pô, até é. hoje assim, um videogames mais divertidos que eu já joguei. Era mesmo, uma revolução pô. do Atari pro Nintendo, era, tipo assim. E depois, quando chegou o Playstation, sacou? Tipo, a tecnologia assim, a evolução dessas paradas todas. Não só isso, como no cinema, as câmeras e tudo melhorando, os efeitos especiais. Eu peguei essa evolução de tudo e também no com computador, que, que foi evoluindo, chegando na internet as tecnologia do Você CD fala, para MP3 sabe? tipo assim essas mini disco, lembra do mini né? lembro. então eu, eu vivi isso sempre foi muito curioso e, e sempre gostei bastante é, só que eu não tinha noção de que eu ia viver fazendo música assim é, porque eu não tinha na minha família ninguém da música normalmente faz música porque tem sei lá alguém músico na família que acaba te dando uma direção só que no meu caso foi completamente o inverso assim e eu, ach... eu não sabia o que eu ia fazer da vida até descobrir que eu amava fazer beat, que é uma coisa que eu nem sabia como fazer. <laughs> Mas assim, é... eu na escola eu era bom em matemática, por exemplo, era a minha matéria que é preferida, eu achava que eu tinha que trabalhar com alguma coisa relacionada a números. Depois eu fui descobrir perceber que música é matemática pura Hoje. também, né, cara? Tipo, eu monto ali as acordes no MIDI e conto ali, pá, minha nome. Tipo, é matemática, é exato também, tá ligado? Exatamente. Exato, a junção das notas e tal, os arranjos, é tudo matemática, não deixa de ser. Então, mas assim, no início eu era só um moleque que gostava de, de, de música, ouvia muito rap. O que que te pirou a cabeça, assim, que você escutou pela primeira vez e falou, caralho? Cara, eu, eu, eu sempre ouvi muito é, é, de nacional ou internacional. Porque tu falou, por exemplo, do Gabriel Pensador, do nacional. Gabi. Foi, acho que, o primeiro rap que eu fiquei viciado, né? Quando eu era bem molequinho, que eu ouvia o disco inteiro e sabia de quais letras. Claro que depois eu tive acesso, principalmente quando na, na chegada da internet, tive acesso a tudo, pude pesquisar mais. Mas lá pro final... É, final dos anos 90, finalzinho dos anos 90, o Gabriel, o disco Quebra-Cabeça é, lá, um fez, histórico, né? fez todo mundo ouvir. A parada foi Brasil, né, nível Brasil. E eu não sou um eu ainda rap, rap, era muito mas me dá a sensação que aquele, aquele disco levou o rap uhum. pra todo mundo, né? Então, fez todo Uma mundo ouvir rap, né? nem sem saber ainda muito o que era assim, né? E eu era muito novinho, assim, mas eu já gostava de. É, os encartes tinham letra, eu lia a letra e tal, eu gostava daquela parada. E eu continuei ouvindo. É, é, eu tinha, tive uma influência bastante do, do funk dos anos 90 no Rio também. Sou do Rio de Janeiro. E aquela parada de Cidinho Doca, Willie Duda, é, Miss Marcinho. Sempre curti pra caramba, assim. Era uma parada que era numa linha assim. As produções eram uma bateria de. Era o Volt Mix. Exatamente. Só que eles vinham com uma linha melódica e malandra, assim, sabe? Que eu achava muito maneiro. E ouvi bastante e me influenciou bastante também. Só que ainda. Sim, nunca imaginar que ia viver de música, trabalhar com música, produzir beat. Foi quando eu comecei a ouvir mais, os raps mais underground, assim, sabe? Quinto andar, umas paradas que tinha, assim, muito, um nicho muito fechado. Comecei a frequentar, junto com meus amigos, a, as Batalhas de MCs, da é, Lapa. Comecei a ver que, que dava para que era uma coisa acessível para ser feita, não era uma coisa impossível de ser feita. Porque nos anos 90, para produzir um álbum, tu tinha que ter alguém era por muito trás, grande. tinha que ter um investimento. E com a chegada da tecnologia mais uma vez, foi mais fácil tu ter acesso a uma, a, a, a uma distribuição manual, assim, no caso, a, a grava, é, gravação de CD. Faz em casa, tu podia fazer em casa Exatamente. e dar o teu CD. Então, foi uma parada que, que me ajudou bastante. assim. É, democratizou geral. Exatamente. Né? E eu comecei a ter contato com, com muito MC né, de rap. Os meus amigos viraram MC de rap, meus amigos de infância, que são os moleques da Connie Crew. E a gente ia toda quinta-feira pra Lapra. Pra Lapa, pra, pra, batalha, pra batalha de MC, Batalha do Real. E lá, é, os moleques começando a rimar, começaram a entrar também na, na batalha. Maomé, certo, chegou a batalhar também, mas a Maomé era um dos ia com a gente, que batalhava também. Batoré, a gente ia no mesmo ônibus, né, no Recreio, até Lapa. Longe pra caramba. Longe assim. pra caramba. A gente chegava lá, a gente era os esquisitos do Recreio, assim, cara, os moleques lá do Recreio, cara. Só que o maneiro da Lapa, e o centro do Rio ali, é que não tem, obviamente, tem os locais da Lapa. Mas era, era meio que um, um centro de pessoas e, e, e galera de tudo quanto é área. Tipo, um, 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 um tem, não tinha ninguém predominante de, de algum lugar. Era a galera de Niterói que vinha, que atravessava ali. uma galera de Niterói. Galera da Baixada que vinha, galera dos Zona Juntava geral ali. Galera, é, juntava todo mundo ali. E ali começou a rolar as batalhas. É, já rolava, né? Mas a gente começou a acompanhar as batalhas de MCs. E esses, alguns artistas ali viraram os MCs viraram artistas, né, é, foi uma... E foi aí que eu comecei, na verdade, um pouco antes disso, é, um, um dos moleques da Cone Crew começou a escrever letra. E eu já gostava pra caramba de, de rap, assim, ouvia as, as paradas. eu Pô, tá escrevendo, ele me ligou um dia e falou, certo, ele me ligou um dia falando que tava escrevendo rap. Eu, que isso, tu tá escrevendo rap, eu, tá, Como é teu amigo, tu acha que não que, que a não, é possível, não é possível, né? não é capaz. E até eu, assim, culpa. Aí ele falou: Pô, tu ainda mexe com aquela reparada lá de, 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 de CD, porque eu gravava CD já pra uma galera. Desde o menor eu vendia CD. Fazia CDs, vendia. de música? Piratão, que é, foda. É, tipo, o que é hoje a é playlist, né? É. Hoje é a playlist. O mixtape, pra... né? É, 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 é tipo, chegava na escola e vendia mesmo, vendia pra uma galera, sabe? Eu tinha música, eu baixava MP3, foi uma revolução pra mim. E baixava a galera comprava? MP3 comprava, eu né? 10, 10, 10, 10 reais. reais, dez 10 10 10 reais. 10 10 reais fazia uma lista no caderno, assim, cara, música tal. As músicas eram meio parecidas, assim, mudava uma ou outra né, das, das listas da, da galera. Então eu já tinha tudo. como fui, fui arrumando uma biblioteca de música em casa, no um computadorzinho. E comecei a, a gravar CD e tal. E, e event, tipo, aí chegou, eu descobri o Soundforge. Foi o primeiro programa de manipulação de áudio que eu mexi. Que na verdade, ele, tu joga um arquivo lá, ele, ele trabalha com um canal só. Sim. Ele não é um. Arranjador. Não é um track, né? Não, é um canal só. Só que nessa minha curiosidade e tal, eu cheguei a tipo editar os áudios, cortar. Pô, vou cortar esse início aqui, porque, pô, vou botar no CD do cara que tem uma vinheta no início da música aqui. Tirava ah, a vinheta. É, comecei a editar áudio assim. E o meu primeiro beat foi nesse programa, no Sound Forge. Tudo craqueado, é claro, tipo. <risos> <risos> infelizmente, não, não tinha como. Comprar os programas, né? Era tudo na Uruguaiana lá, vendia os programas <laughs> CDzinho com os programas, né? tudo era pirateado, Caralho. desde o Windows até o. <laughs> Tem tudo, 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 tudo pirateado. Pra ali é, aí Europa, aí, né? aí é... eu, por acaso, joguei. Eu, eu tive acesso a uns, uns loops, assim, na época era muito raro, mas tinha umas baterias, umas guitarras. Sabe? Aí eu joguei num canal e descobri que se eu jogasse por cima do mesmo canal, ele processava e virava um áudio só. Aí, meu primeiro beat foi feito numa gambiarra ferrada, porque eu peguei um loop de bateria, aí deletava o silêncio, pra fazer, botar no tempo, sabe? Aí deletava o silêncio. Intuitivo pra caralho. É, é. é. Aí, aí descobri que dava para duplicar e ele aumentava. Eu, Caraca, mano, aumentou aqui a bateria agora. Cara, se eu jogar a guitarra em cima, será que vai? Lógico que não, né? Aí joguei a guitarra em cima, processing parada processou é, e virou um é. beat com bateria e guitarra. Eu, caraca, virou bateria com guitarra, maluco. Que foda, Inacreditável, cara. cara. A parada virou, virou uma, uma batida, sabe? E o Sert, naquele momento de escrever, ele sabe, meio que começou a escrever a primeira música que a gente fez. Esse foi primeiro assim, beat já virou música? Primeiro beat virou música. Caralho, é, que foda. Tem na internet, tá? É, e ele, a gente foi pro... Tipo, como é que a gente faz pra gravar agora? Aí lembrei que tinha um amigo que era da música mesmo, que era um moleque que é... Eu tinha alguns amigos que tocavam violão... E cantavam assim, que tentavam, né? Experimentavam coisas assim naquela época e já faziam música. E a gente é, não era essa pessoa, nenhum de nós, assim, era, <laughs> era, era é, músico. Só que ele tinha um microfone na garagem que ele gravava as músicas dele e tal. Aí eu falei com ele: qual é a bip? Pô, tem como chegar aí com o Gravar um Tu é, é, pô, a gente fez um, um beat, uma música aqui, um rap. Aí ele abriu pra gente, as portas para gente. A gente chegou lá, gravou, e no mesmo dia, na mesma hora, tipo, logo depois, a gente não mixava as músicas igual hoje, masterizava. Te, gravou a voz, exporta aí, vira um MP3, pô, grava no CD aí, grava no CD. A gente foi embora com um CD com essa primeira música. Caralho. E é uma coisa que eu sempre falo nas entrevistas, né? Que foi meio que um ponto de trans de que, me, que, me, que eu decidi que eu queria fazer aquilo. Foi quando a gente. Andou na rua com um CD e tinha um carro parado na esquina de um conhecido nosso com o maior somzão, aqueles carros que a galera botava, botava, Sim. <laughs> botava som. Pô, tem como botar aí a música? Aí o moleque deu play na música e tocou o maior porradão no, no som lá. E o moleque cantando e eu, eu vindo o beat assim. E falei, caraca, não é possível. Essa parada era uma situação única, né? Mágico. Assim, caraca, parecia um poder, parecia um superpoder. Depois disso aí, nunca mais parei de fazer beat. Aí eu descobri o Fruity Loops. Comecei no Fruit Loop 5, que é um programa já com, com, com canais e a bateria montava tudo separado, bumbo, rehet, caixa. Aí virou Disneylandia, né? Aí, porra, aí tinha diversas possibilidades, aí BPM, você <laughs> nem não tinha BPM, é, bumbo, caixa, rehet, percussão. Aí comecei a, a samplear, Eu não sabia tocar nenhum instrumento. Tudo autodidata, total. Autodidata, total. É, principalmente porque não tinha tutoriais igual tem hoje, né? Hoje tu quer aprender, a, sei lá, quero fazer um, esse boneco aqui. Tu vai entrar no, tem no lá. YouTube tem lá como fazer esse boneco. Antigamente não tinha. O YouTube surgiu no mesmo ano que eu comecei a fazer beat. Exatamente 2006, em janeiro, meio que eu lembro do início do YouTube. A galera começando a mandar vídeo, mas nem não tinha todo esse, esse conteúdo. E. Deixa eu só dar um olho aqui d'água dá Então, é... Cara, é muito louco ter sido totalmente autodidata. Autodidata assim, né? total. Como eu não sabia tocar nenhum instrumento, eu sabia que... Eu vim do rap, escuto, escuto, escutei, principalmente Dr. Dre. E eu comecei a pesquisar e ver que ele ampliava as paradas. E eu, eu pesquisei muitos samples originais para começar a fazer beat assim. É, eu vi aqueles Caraca, ele sampleou um, um cara lá da Itália, um pianista, sabe? E... Montou, programou uma bateria em cima, gravou um baixo e virou um beat foda. E o Snoop Dogg gravou. Aí eu falei, cara, isso eu consigo fazer também só eu pesquisar também e eu percebi que o que eu tinha de melhor era uma noção de, de, de saber o que agrada as pessoas, sabe? Tipo, não só a mim, mas assim, é, ouvir uma música e perceber que essa intro e esse pedacinho no meio e esse pedacinho no final, se eu juntar eles vai ficar maneirão e é isso que você conseguia que, visualizar é, isso eu consegui antes. Eu visualizar isso, eu descobri que eu tinha esse, esse talento aí que não sei como. Mas você ia pegando partes e Pe juntando tudo uma biblioteca tudo. e depois não, você ia juntando Não, eu pegava ou não? uma música e recortava em 300 pedaços e montava uma outra música, com, com, tipo um quebra-cabeça, pegava uma música Desmontava montava quebra-cabeça e pegava os pedaços da quebra-cabeça e montava um outro outro outra que música foda, cara. assim que eu comecei a fazer beat, sampleando. ainda não tinha acesso a MPC que hoje que facilita o Sim, sampler você que pode se recortar de... e tal então eu fazia na mão aí eu comecei a fazer ma é, manipulando também o tom acelerando atrasando o Kanye também Sim. fazia muito fez muito isso também e era uma, foi uma das minhas referências então um bom sample e uma manipulação bem feita ali... Eu sabia que eu tinha um poder na mão ali de ser... De, de ter uns beats maneiros, sabe? Tá? Que ia agradar a galera. E foi assim que eu comecei. Junto com os moleques rimando, eu fazendo beat... Eu comecei a pesquisar muito. Eu, eu, tipo, Virou tipo o CDF mesmo. Virei o nerd da parada de... de baixar todas as discografias de disco de, de sei lá da onde... Disco, do, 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 tipo, tudo quanto é canto, do Japão. E foi o auge de baixar tudo. <laughs> né? Baixar tudo, Soul que era o programa que eu usava eu lá. Usava lá que também e, irmão, baixava tudo. Aí eu baixava tudo, eu ficava pesquisando, opa, achei um sample aqui. E eu comecei a samplear tudo sem. sem. Sem Nenhuma. Sem freio. Tipo, assim, samplear qualquer coisa que me agrada. Aí eu lembro que, que a galera que já era da música, assim, falava, mas pô, como é que tu vai lançar isso? É. Porque tinha que pedir autorização Sim. Só que eu não conseguia pedir autorização Não era na maldade, eu só queria fazer música era, É uma arte, né, fazendo música Independente de, da, do caminho Só que pra lançar teoricamente, teria que pedir uma liberação Sim. Só que eu não conseguia pedir a liberação Eu ia mandar um e-mail ali tipo, ninguém ninguém dava. É Não dava E a gente não vendia as músicas A real, que a Connie Cruz surgiu Pirata a gente era uma, a gente lançava a música pirata da gente mesmo eu gravava o CD em casa, a mão e vendia na rua e, e a música a gente botava na internet pra download de graça ou seja, eram era um mixtapes na verdade que aí não teoricamente não tem Se você a cena de lei nessa época? A, não sabia exatamente como era feita a cena de exatamente eu assim, fui né? saber depois não sabia, era, foi uma coisa natural entendeu, foi porque a, a, não tinha outro jeito, como eu falei é, a transição do CD para streaming, foi exatamente o período que eu comecei a produzir música. E era lançar um música. que ninguém sabia para onde aquilo ia, e né? A galera falava que as gravadoras iam falir porque não vendia mais CD. E ninguém sabia que acontecia, que esse streaming ia existir, que a internet ia estar na mão de todo mundo, hoje em dia com o celular, e que ia ser fácil dar acesso, que a internet é mais rápida. É, não tinha isso. Então, colocava a música para download de graça. Era o For Shared, Mega Upload, baixem aqui. Mandava no MSN. Igual o vírus. Né? Mandava para todo mundo Como no MSN, fazia uma <laughs> música, disparava pra, manualmente pra todo mundo, que pedia pra nego mandar para todo mundo, e espalhando assim. Foi assim que a gente se lançou. Qual Aí foi a, a primeira que, que, tipo, rompeu a barreira mesmo? Foi, é, eu acho que o que rompeu a barreira Brasil foi a chama de moleque que eu sampleei Nina Simone de uma forma muito criativa. Tipo, Nina Simone já foi sampleada milhões de vezes pelos maiores produtores do mundo. Mas a forma que eu sampleei a por Spell on You, da Nina Simone, foi. Foi, foi de um jeito que, que não tinham se ampliado ainda. E Como que ficou... você fez? Eu, eu peguei é, uma parte de. Acho que, se eu não me engano, é quase um solo, né? Uma parte tipo, de um solo. E fiz um loop. Só que eu botei, tipo, c... quatro tons acima, cinco tons assim. Parada agudão, agudão e aceleradão, sabe? <laughs> Muito agudo. E, só que era viciante a parada. Ah, o loopzinho da parada. E eu, quando eu fiz o loop assim, eu recortava ainda no som, de Ford. Eu usei, comecei a usar o som de Ford só para recortar sempre. Aí eu fiz o loop e falei: "Caraca, não dá para parar de ouvir isso". Você ouvi viu que você tava tá viciado? Tanan, né? tanan, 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 tanan. Aí só falta uma virada. Aí eu peguei um outro pedacinho que ela, ela dá um ela faz uma melodia, uma melodia com voz. Joguei na virada, depois de quatro barras. Esses todos esses esse essas paradas, foi hoje eu entendo muito muito, né, da parada eu sei que tem ali, é, tu, quatro, três, ba três barras na quarta barra, uma virada. Tudo isso era de ouvido, eu não sabia que eram quatro, três. Eu fazia porque eu sentia que precisava de uma virada. Cara, mas talvez isso <laughs> tenha gerado uma assinatura também, né? É. Ser intuitivo e é, autodidata é. É. Mas eu tava fazendo uma parada que hoje eu vejo que eu tava fazendo uma parada que era o certo da, da padrão da mu musical. Tipo, sabe, fazer uma intro, fazer um, uma, um verso, um refrão. Uma virada, sabe? Eu, eu não estudei isso e fiz isso no feeling, tipo, no meu, na minha percepção. E quando eu fiz o Chamas Moleque, esse beat ficou um, um tempo assim rolando. É, eu montei a bateria, é, o baixo é uma nota só, que na verdade era o bumbo, que, como eu ainda, eu ainda não sabia tocar o, o baixo no teclado. Então eu escolhi os bumbos que tinham bastante grave, que por acaso tava no mesmo tom ali da parada. Mas eu não sabia que, tava, que era porque tava no mesmo tom. Eu não sabia nem que era tom. Eu só sabia Caraca, que era que, que tava foda. suando bem. Era só o que você é, suando sua pra tá boa. É. Porra, esse aqui ficou, porra, maneiro. Aí fiz a, a percussão, eu, eu montava também, separado. Tipo. Quanto tempo levava pra você fazer uma, uma base? Cara, dessa? não demorava muito, mas eu, eu é, gosto de aperfeiçoar no dia seguinte. Eu vi e tal, descobri se tava maneiro mesmo. Mas quando sai a ideia, quando tem a ideia, vai é rápido, sabe? É. Não, não, eu devo ter feito essa, esse beat em 10 minutos. <laughs> Mas Caralho. eu fiquei. Pra eu, fina, pra eu extrair o MP3 da sessão, para finalizar, eu devo ter ficado bastante. horas, porque eu fiquei ouvindo muito tempo, ficava rolando. E a Nina Simone, como que você chegou até ela? Não cheguei, nunca cheguei. Meu, meu primeiro maior hit é pirata, <laughs> que é o um que chama de moleque. A gente, depois de muito tempo, as gravadoras vinham atrás da gente querendo relançar o álbum pela gravadora. E... Ah, mas a gente vai ter que liberar todos os samples. Assim... E não dá. Nem dava. E assim... Eu sempre fazia... Fiz questão de... Divulgar o artista que eu sampleava. Ainda mais por conta do início eu não consegui liberar. Então eu botei... Eu fiz uma... Eu tenho uma intro da Nina Simone. No clipe. Tem uma intro estendida. Da música por Pulling quase toda. Subindo o pitch assim. Subindo o tom. Até entrar. Até entrar o loop. Se eu não me engano. tem uma viradinha. E rola. Eu fazia questão de Isso acabou... É, trazendo conceito também pro meu trabalho, porque imagina um moleque, pô, lá do Rio de Janeiro com um monte de doido que a gente era, a gente era tipo assim, era a banda <laughs> do, das doideira, um monte de maluco sampleou a Nina Simone tipo assim, caraca, e como, como ele você conheceu pesquisou essa faixa, exatamente é, na verdade é. quando eu te perguntei como você chegou na Nina Simone era hum. mais, como que você achou então, essa música a, só, só terminar, a galera de tipo, São Paulo eu lembro quando a gente chegou em São Paulo, caraca e, até a galera do rap, assim, tipo, Racionais MCs a galera do rap toda eu lembro que eu encontrei no, no aeroporto o Mano Brown, assim, quando o Skone Crew tava estourado com o Chama Mulher, que ele falou, pô, aquela Danina Simone, lembro falava assim, pô, aquela Chama Mulher, aquela música, aquela Danina Simone. E isso foi bom pra mim, assim, até de certa forma. E eu lembro que, que, que uma parada que o Gutiérrez, que é um rapper também do Rio de Janeiro, na época que a gente tava começando, assim, ele fazia as músicas com o Marechal, lançava as paradas assim, o moleque, pesadão, assim. Ele, ele... Eu lembro que eu cheguei a encontrar com ele no, na casa dele uma vez, mesmo no meu início, eu, meus primeiros beats, ele falou uma parada assim, que eu perguntei para ele, cara, mas como é que eu faço para lançar e tal, ele, aí ele falou assim, cara, faz a parada, que um dia, se você se você der, se der certo, vai, vai ter alguém que vai, vai fazer essa outra parte para tu, se preocupa em fazer, teus... por isso que eu não gosto de travar ninguém. Melhor conselho do mundo, é, né? Não preciso, eu não gosto de travar ninguém, sabe, tipo, ah, ah, mas aí tu se ampliou, então, não, faz tudo que tu... Tu tiver de criatividade pra fazer, não travar a criatividade de ninguém, sabe? É porque quando você vai é fazer ninguém, ninguém tá nem aí pra você, né? Exatamente. Na hora que dá certo, você vai resolver. É uma né? coisa com letra. Tem artista que, que gosta de escrever coisas muito pesadas. Aí vai chegar no estúdio comigo, acha que vai fazer uma coisa mais. É, clean. Tem que fazer uma coisa mais clean, porque o papatinho vai lançar, e sei lá, vai na rádio e não sei. Aí eles vêm preocupados falar comigo. Tipo, Pô, cara é, eu posso falar? Como é que eu faço? Eu falo, nunca, faz, fala tudo que tu quiser depois se a gente precisar a gente faz a gente limpa ela faz uma versão outra versão clean mas na hora de produzir de escrever não, não se... pode ter trava tá ligado se tiver trava tu vai travar o o processo, tu... o processo todo processo né? tudo. mas aí voltando lá pro, <laughs> pro, pro passado lá mas como eu, que é, você achou a busca da Nina achei, Simone assim da, pesquisando da mesma forma aleatoriamente que, é, meu, tinha bastante amigo também que passou a me enviar sempre. isso foi muito ah, maneiro o moleque não tinha nada a ver com, com com, com, com músicas, fazia outras paradas e começaram a me enviar samples, me ajudou bastante a pesquisa. Comecei a ver que a pesquisa. É porque hoje não tem mais muito uso de samples. Os produtores é, usam, até usam samples, mas samples produzidos para serem ampliados, sabe? Sim. Tem pessoas que hoje, hoje fazem, criam samples so, so, e né? colocam disponíveis, ou, ou, ou a, a gente toca mesmo no, no teclado, tem vários programas que facilitam. Criação de acordes ali, de, de progressão harmônica, tem programas que tem samples que você pode samplear, tem várias paradas que. É... Que nessa época não tinha, Não né? tinha, não tinha. É, o disco do Gabriel que você pirou. É tudo sample. É sample, né? Tudo sampleado. E no, além de não ter, naquela época ainda era hip hop sampleado. Era, sabe. Tu queria ouvir os samples que estavam no disco do, do, do artista que ia lançar um álbum, sabe? Qual é? okay. Depois não passou a não ter. A galera acho que cansou de ter que pagar o, o sample. E, e no rap, no, principalmente no trap, hoje é raro ter samples, sabe qual é? sample, sabe? Eu nem sei como o mas... Gabriel como que a Sony resolveu aquilo. É porque na, na época do Gabriel, ainda as leis ainda estavam meio perdidas em relação a isso. Sampleava. Ninguém sabia o que fazer com isso. No início do hip hop, era, era muito complicado explicar isso. É o quê? Pô, mas é outra música, mas tá diferente, mas mudou. Ah, não, mas pegou um pedaço da minha música. Então, sabe? Então, é, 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 ficou bastante tempo assim na Até dúvida. Se nessa o que dúvida, que faria, o pessoal né? ainda lançava as paradas. Entendi. Só que quando eu comecei a produzir música e a Conecryl estourou, aí, tipo, foi impressionante. Achamos que nunca ter dado errado. <laughs> tipo, mas eu lembro que nesse, nesse mesmo álbum da Connie o Sample sampleei também é originais do Samba. É, Falador Passa Mal. Sim. Aí já tinha lançado o álbum e... e mas antes de lançar o álbum, eu e tentei levar até o Marcelo D2, que naquela época a gente tava conversando ali fora, tipo... É, porque logo depois o, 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 o D2 estoura, estoura pra caralho, não, ele né? ele tava estourado. Ele tava estourado o depois do Gabriel, né? Depois então. do Gabriel, isso. Aí tava estourado o máximo. E chegar a ele era tipo chegar no chefão. <laughs> chegar lá no chefão. Eu lembro que eu, eu fiz esse beat, sampliei originais do samba. Eu, o D2 era o cara que fazia muito isso faz é né? muito bem a mistura do e aí, pior rapo com o samba, né? Ele tinha esse tem isso, né, como como marca registrada e eu é tinha sampleado um o René do Samba perfeito é um clássico, né? É. Tinha sampleado o falador Passa Mal e eu queria levar esse beat para ele, só que era impossível. Como é que eu vou encontrar com o Marcelo de 2 E nessa época, eu lembro que eu tinha visto ele na Lapa uma vez na vida assim que ele parou o carro na, na, na no posto no, no, no posto ali, ali perto dos arcos, aquele posto Sim, que aquele tem. Ali. Posto tem ali. Ele parou o carro ali, a gente, caralho, o Marcelo D2 ali, mano. Caraca, mané, cara, vamos tentar lá falar com ele. Aí quando a gente veio andando, assim, ele foi, saiu de carro, foi embora. E foi a única vez que eu vi Marcelo D2, assim, de fora, as vezes, fora as vezes do show. E eu já fazia beat nessa época. Eu queria muito fazer um CD de beat pra ele. A primeira tentativa foi com o Auri. Que, que apresentava as batalhas de MC lá na Lapa e tal, e ele já tinha feito música com o Marcelo D2. Aí você entregou para ele e falou: pô, eu, me ajuda eu aí. Cheguei, eu, fui, eu peguei um ônibus, fui até a Lapa, o Aurinho morava na Lapa. Aí deixei, não lembro se eu deixei na portaria ou se eu entreguei para ele. Aí ele me respondeu falando: que, pô, cara, não vai rolar porque o, o D2 já, já usou esse tempo. Realmente ele já tinha usado esse tempo. Só que ele usou diferente. Eu usei na cara dura, eu sampleei os originais do samba, os originais do samba cantando o refrão inteiro. Falador, passa a rapaz. Se eu sampleei a cara mesmo, de, do, <risos> do, do, <risos> o refrão, era isso. E eu acho que na versão dele, se eu não me engano, ele cantava isso. E tinha um pedaço ou outro do sample, mas é um bicho completamente diferente. E eu sabia que se o Marcelo gravasse isso, ia ser muito maneiro. Tipo, ia dar certo. Independente de já ter... O sample são usados várias vezes. O samples são, são usados várias vezes. Né? E acabou que não consegui... aí é, eu gravei com a Cone Cream mesmo, mas continuei naquela de gravar de chamar o dedo. Pô, tem que encontrar o cara. Né? Aí depois de um tempo, conheci, conheci o Stefan o, Sain, o o filho dele. Consegui conectar com ele, ele ouviu falou, gostou, e gravou. Eu lembro quando eu recebi as vozes, eu, caralho, pirei, sabe? E acabou que eu mudei o beat no meio. Ele, Se eu não me engano, ele rima em outro beat. Ele não rima no beat do falador Passa Mal. É No meio da música, vira. Porque eu comecei, eu acho, às vezes, quando eu acho que tá enjoando, eu gosto de mudar. E nessa música, eu achei que passo... Porque são muito MC... Demici... Quando eu creio, são vários, né? Eu mudei o beat para uma parada soul. Vira um soul, assim. Beat de soul com, com bateria. E ele entra nessa parte, se eu não me engano. Acho que... Ou então eu botei metade. Eu peguei a capela dele e usei metade no beat do original de e metade na dele. Nessa... Dessa vez, eu recebi um comunicado... É, porque aí a coisa do ficou Jorge... maior, Da editora né? do Jorge Bem. Porque, na verdade, o, o Jorge Bem que escreveu essa música. Olha que doideira. Tipo, o Jorge Bem que escreveu essa música... Ou, ou escreveu também essa música. E vieram e a gente se liberou. E foi legal pra caramba. Pra mim, eu, é o que eu queria, né? Na verdade. É, e a bom, música é, foi parar você... na malhação. A música foi parar na malhação. Vem cá. É que eu lembrei. Nesse e seu primeiro eu ganhei o autoral, pela primeira vez foi uma música que foi para uma rádio. e Aí logo depois eu come, comecei a conectar mais com o Marcelo 2, que eu fiz a, a. Eu lembro até hoje, eu, eu samplei, eu sampleei Ivan Lins é... A música Abre Alas. É... Aí eu vi, cara do Marcelo D2, cara do Marcelo D2, aí, só que aí nesse, nesse momento eu já tinha um certo contato, cheguei, aí eu falei com o Jackson, que também é rapper, é parceiro, muito amigo do Marcelo, e ele tava no Vidigal, ele falou, eu falei, tô aqui no Vidigal, aí eu, pô, vou aí, eu sempre fui de ir atrás mesmo das paradas, tipo, não, não, ia, atrás mesmo, né? ia mesmo, assim, tô aqui no, em Manaus, eu arrumava um jeito de ir lá, sabe, pra tentar, nem sei se... Nem sabia se ia dar certo. Chegava como? Na cara dura mesmo? É, chega... É, tipo, eu, eu, o Jackson falou. O Marcelo, acho que vai vir pra cá porque a gente vai pro estúdio. É... Pô, eu falei do beat. Ele falou. Vem aqui pra trazer o CD. Eu, Pô, tô indo. Entendeu, não vou perder a oportunidade, né? Aí, fui. Não tinha nem WhatsApp também, né? Não era assim tão fácil. Cara, Te mandei aí o WhatsApp. Né? A música aí. Aí eu fui lá, encontrei o Jackson na casa dele, daí de lá a gente partiu pro estúdio Mega, aqui Sim, em Botafogo. Naquela Fogo. ladeira ali. Caraca, era, foi o maior estúdio que eu já entrei naquele momento, assim, sabe? Nunca tinha entrado em um estúdio assim, só entrava em um estúdio caseiro, sabe? Eu, caraca, Marcelo dois gravando o álbum dele, eu vi as guias e tal. É, foi um momento maneiro para mim. E nesse dia tinha jogo do Brasil, acho que é Brasil Argentina, se não me engano. E chegou o um momento de eu mostrar os beats que Marcelo tem, tipo, é um, jogo, é um jogo, né, de, de cartas. Mostrar beat. É, um ano antes, assim, ou dois, eu participei das, de batalha de beat. Tinha batalha de MC, tinha as batalhas de beat. Como que é uma batalha de beat? É, tu coloca um beat, 45 segundos, e, e a galera lá, é, sei lá o quê? Bah. Aí o cara responde com um beat de 45 segundos. Oh, que foda isso. Aí, depois, tu bota outro beat, 45 segundos, o cara responde 45 segundos. Aí, igual a batalha de MC. Quem acha que ganhou a batalha foi o papatinho. Faz barulho. Quem acha que foi Fulano? Faz barulho. Ah, aí ele vê pelo barulho, papatinho pra próxima fase. Primeira batalha de beat do Rio de Janeiro foi em 2008, em Copacabana. E eu participei como um novato. Eu tinha, tava dois anos fazendo beat. É, participei como um moleque novo na parada. E eu cheguei lá e ganhei. <laughs> Quem, é esse cara? Quem é esse moleque? Eu participei contra os caras que já estavam na cena, que eu ouvia as músicas que eles produziam, sabe, de rap. Você consegue detectar, assim. Aonde o teu lance era especial em relação ao que estava acontecendo? Sei, talvez na, na, nessa parada de percepção do que é a sabe? Tipo, e ter noção do que é de onde parar, onde mudar, sabe? Hoje eu vejo isso que a dinâmica e a versatilidade também, principalmente porque na Connie Crew, eu era o único produtor e integrante do grupo que produzia todas as músicas, sendo que o Aria é fã de rock, o Sert gosta de rap de Nova York. O Batoré era amigo do Zeca Pagodinho jovem. <laughs> Ele era um molequinho que ia lá na casa do Zeca Pagodinho rimar. Sabe qual é? Tipo, cada um tinha uma referência. Honey Money ouvia Rap Nacional, etc. Então, tal, porra. Maomé era freestyleiro. Era MC, rimava qualquer coisa, qualquer coisa. <laughs> qualquer coisa, qualquer coisa. É, entendeu? Coisa. Os moleques, cada um tinha um gosto. Então eu tinha que agradar. Foi uma parada que me agradava, mas que agradava todo mundo. Então eu tinha que ir para vários caminhos. E o Sample permitia isso. O hip hop sempre foi rico nisso. É. Tu ouve uma música, por exemplo, sertanejo. Tu vai ouvir, não muda muito os timbres, as paradas. Tu ouve, bota outra. Pum. É, sempre mais ou menos o mesmo arranjo, né? É, é entendeu? Os mesmos instrumentos. É um violão ali, pá, e tal, pá. Aí no rap, quando tipo, eu ouvia, o que eu gostava era isso. Pô, vi uma música que tinha um sample de blues. Aí depois eu vi uma música que era uma parada com, com guitarra, é, com, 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 com piano. Aí eu ouvia outra música que era uma parada indiana. Aí, sabe, não é isso. Aí tinha Black Eyed Peas, por exemplo, que sampleou um brasileiro, Jorge Bem. Então, a base era, sempre foi muito rica em variedade, né? E eu sempre ataquei em tudo quanto é vertente nesse meio. Você acha que foi um treinamento, né? É, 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 e eu... Lembra que eu falei que sampleava tudo que me agradava? Eu vi uma música no videogame e sampleava. Eu vi um, um minha mãe lá com um CD de, de música de meditação. Sabe, aqueles CDs que, aquele CD que ficam um tocando assim? No, DVD, música de elevador, mano, tem um loop ali, tem uma. Vou cortar um pedaço ali. Tu virou o do que cortava é, tudo. É, ficava tipo, aí eu sampliava tudo, tanto que os discos da Cone sempre lá doideira. Então era versatilidade e essa parada do, do tipo, sei lá, originalidade, talvez um pouco, não sei. A galera sempre foi. Mas sempre quando alguém muito... fala, pô, ele é foda, como que, que as pessoas descrevem isso? Não sei, a galera a princípio sempre me reconheceu pelos beats, né, pelos, tipo, os beats foda. Mas assim, o que me fez, a, fez a virar, acho que foi todo esse trabalho do por trás, do, em paralelo que do, da imagem, do business, né, por trás. Porque no início eu fazia os beats maneirinho, mas não era maneirão, era muito limitado, sabe? No sentido de samplear ali uma parada ou outra, é, às vezes dava certo, às vezes não era tão maneiro. Mas assim, eu sempre me preocupei em colocar o Papatinho como um dos artistas do meu grupo, que era um grupo de rap que eu não rimava. Até porque eu queria viver aquilo, sabe? Eu vivia tudo com os moleques, na parte assim da criação, a gente ia pro, pro estúdio junto, ia pro, ia pro show junto, mas os primeiros shows, eu vendia os shows, eu eu, eu eu fechava os shows no e-mail com o nome falso, sabe qual é? Aí eu vendia... Fingia que era empresário. que era empresário, tinha nome, tinha e-mail, Qual era o nome? É, Nunes. Nunes? o do Flamengo. <laughs> Mas, foda, eu, é cara. Nunes Antunes, a história conhecida, que é sobre o sobrenome do Zico e o, e o nome do Nunes, do, do, que fez o gol do, do Mundial, né? Tu era eu o nem Nunes. vi isso acontecer, porque eu era muito, não, não tinha nascido. É, eu sou mais velho, eu vi. Infelizmente não vi, mas eu sei a história, né? Então eu botei assim de brincadeira, né? E comecei a vender shows, eu vendi shows. Já quando chegou a sair do Rio, o Nunes vendendo show. Então eu vendi o show, ia fazer o show, e nos primeiros shows eu filmava, tinha uma, uma câmera de mão. Aí eu filmava, eu, eu levava o CD de base, né? De beats, aí entregava pra alguém e falava: Pô, a ordem é 1, pá, tal. E ficava filmando. Aí no, quando acabava, o show, eu recebi o cachê. Não acabou, o cachê. Acabou. Aí eu pegava lá, tanto que o primeiro cachê da Cone criou assim, foi no show na América, no Clube América. Os caras deram 300 reais pra gente. Né? Tipo, tava. Tipo, nós seis, uns 50 reais pra cada um, ali formou o grupo. que o grupo era meio indefinido, tinha os moleques entrando, uns moleques rimando que não tava Ali fechou. Formou o grupo ali. Então eu fazia todas essas paradas, a gente começou a fazer camisa junto com os moleques, a gente fazia camisa, o boné que foi uma febre o boné da quando Crew. Então, claro, junto com os moleques, é, sempre tive essa parte também da, da do business. Do business. Né? Aí tipo os moleques sempre mencionaram muito meu nome, é, várias músicas falaram meu nome até o ponto que eu, pô, preciso estar tá no palco também. E eu comprei a minha primeira primeira MPC de um DJ de funk, DJ Goiaba lá de Caxias. Eu mais uma vez Tu tem aí, Tenho. Pum, peguei um ônibus, fui lá pra Caxias. Sabe quando eu cheguei lá, pela primeira vez eu vi a MPC de perto, assim, não era MPC, na verdade, era. A um... primeira vez que eu vi uma MPC de perto foi com um de leve Niterói, que é um rapper de Niterói que me mostrou a MPC, mas era caro, a parada era um equipamento de vários mil reais. Só que tinha uns controladores da M-Audio, Trigger Finger, que era mais acessível, era 500 reais. Aí tu comprou essa parada. Aí eu comprei e ele me ensinou a programar, colocava os samples. Aí ferrou. Aí que eu vi que eu tava <laughs> para autocar o viu a Chamas Moleque, quando eu lancei, eu já, tinha, eu já tinha ela na MPC. Então, eu tocava a Chamas Moleque. Então, eu virei um guitarrista, tá ligado? Você é muito foda, né, cara? E a MPC era a minha guitarra. E eu ia pros shows e na Chamas Moleque, esse momento era meu momento. Era o momento da guitarra que eu levantava com ela e tocava o beat. Todo mundo gostava do beat e a música era o maior hit. E eu comecei a fazer os clipes. Eu participei, sempre participei dos clipes. Nos clipes, eu tocava a MPC. Então, a galera começou a me ver como um moleque que tá ativo e um artista também. É, como eu, quando eu comecei a produzir música para outros artistas eu fazia questão de botar lá no nome da música no YouTube na casa que a gente soltava música no YouTube né <laughs> tudo, é, tudo YouTube aí é. minha música YouTube é, prod ponto papatinho para identificarem que eu sou o produtor você e acha que eu... você foi um dos primeiros a fazer isso Cara, com certeza já tinha isso. Daqui da no Brasil, que... eu digo. Ah, então, aí no Brasil, na cena underground, muito underground, já, já tinha, sim. Só que pra fazer isso com uma música de um artista maior, não tinha, assim. Tanto que quando eu gostava de, de uma música, eu não sabia quem produzia. As músicas do Marcelo D2, eu não sabia. Se você não comprasse o álbum para tentar ver lá a ficha técnica, é, a ficha técnica que... tipo, o não eu lançou um álbum lá. Eu me amarrava no álbum do MV Bill de 2002 lá. Acho que é a declaração de guerra o nome. Tem uns beats maneirão lá. Eu disse não não até quem hoje fez. eu não sei quem foi que fez. Aí, no Spotify é foda, porque você bota ali no é. três pontinhos é. e várias vezes não tem, vezes nada, não tem, nada, não tem nada, nada, né? Entendeu? Então aí, pô, essa parada de da marca Papatinho, Papatinho ter virado uma marca, foi uma coisa que demorou, foi a primeira pergunta que tu fez. Que é, agora, não, sabe? porque eu acho interessante uhum. essa coisa de como você se tornou um uhum. artista, né? Uhum. Porque a gente tem, por exemplo, nos anos 80, 90, você tem o Liminha, Tom Capone. Uhum eles são reconhecidos por quem é do mercado, né? Hum. Mas eles não têm fãs, né? Pessoas sim, que, sim. porra... Se fosse hoje em dia, eles teriam bastante. Exatamente. Porque hoje tem diversas maneiras de você se posicionar como artista sendo produtor, que a indústria já facilita, sabe? Spotify, hoje em dia, você tem a opção... Estão fazendo muito isso no rap. Colocar o produtor com vírgula. Aí, automaticamente, ele vira um artista da música. Ou um f... É como, como se, se fosse se um fit, assim, né? É, é, ou um fit, quando passa de três, que só pode ir três, vírgula e depois vira feat, mas tudo fit. Aí o cara faz um beat e ele entra lá como artista na música, antes do no nome da música. É como se, sei lá, nos anos 90, Marisa Monte, vírgula e o produtor. Produtor, música tal. Tim Maia, vírgula, o produtor, primavera. <laughs> Sabe qual é? Tipo, é, um, não, é, muito é foda. um destaque que não existe, não existe, nem pensava em existir. E hoje existe, então os produtores, eles, quando entram na vírgula, eles aparecem lá. Eu não assino todas as vírgulas. Quando você assina uma vírgula, você ganha ouvintes mensais. Então os produtores têm milhões de ouvintes mensais, porque eles pegam os ouvintes mensais dos artistas que Sim. lançam a música. Eu não colocava ouvintes mensais, porque hoje eu tenho uma carreira como papatinho. Eu sou também um artista principal. Então se eu colocar vírgula em todas as músicas que eu produzo, vai confundir minha carreira de papatinho com o meu artista. Yeah. Então, faz eu... sentido. Mas, por outro lado, meus ouvintes mensais são menores que os outros produtores também. Não, mas tá faz ligado? sentido. Você tá porque... botando onde você acha que tem muito é, a ver. É, mas eu prefiro que meu Spotify dê destaque às músicas do papatinho porque eu sou o produtor do papatinho também. Tá ligado? Eu, tenho... eu produzo o e produzo o papatinho, produzo o Black Alien também. Produzo o Connie Crew, produzo o Jar... Só que o papatinho é um artista meu. Se, se eu... Manda ele falar isso. Isso é boa né? é loucura. Mas eu coloco lá... É, eu seleciono só algumas para entrar na vírgula. Só que hoje tem, tipo, no um rap, por exemplo, tem um top de ouvintes mensais dos produtores. Só que esses produtores, vários deles, é, entram em vírgula de tudo que eles fazem. Eu, quem é hoje o principal? É, hoje, que quem tá em primeiro é o Nel Beach, que é um moleque é, maneiro pra caralho do, do Chile, que vem morar no, no Brasil, mas já tem um tempo que ele produz música pra galera toda e ele fez ele produziu vários hits do trap no momento do momento do depois do rodo chamam do então ele está muito bem no momento entendeu de de, de, de ouvindo E ele, e ele tá não tem uma virgos. carreira é, por enquanto ainda né como artista como um artista, né? artista de, tipo é, é, Neo beats é, música tal então ele precisa ele tem que botar tudo né vírgula porque tudo vai somar para ele Sim. da melhor forma então é assim como os outros moleques que estão têm projetos é maneirão, que assim, é, os produtores têm esse destaque, ficam, ficam num top ali de artistas, sabe? É, ma, com mais ouvinte mensais que vários caralho. artistas. E esse destaque dos produtores foi tudo que a gente sempre sonhou. Né? Que, porra, a gente não tinha esse espaço. Pô, hoje o moleque mesmo, chega lá, fala, olha quantos ouvintes mensais eu tenho. Eu sou produtor, me... mas, mas olha quantos ouvintes mensais eu tenho. Mas, tem mais que tu. Que é artista. Não, e hoje <laughs> o fã do artista é, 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 fã, do é fã do produtor. Aí, aí é, chamam um moleque. Não só ele, mas os outros produtores que também. É, para participar dos clipes e, e viram uma marca mesmo. Tenho um moleque que é Chris Beats, é, cara, o moleque ele, ele era fã da Connie Crew, na época da Connie Crew, era muito fã mesmo, assim. E eu lembro dele assim indo nos shows, indo nos eventos que a Connie ia como um fã. E eu tenho um grupo no WhatsApp que, que é de fãs, que tem, e fala com ele tem, tem, tem muito fã. E eu salvei os, no os nomes deles todos, sabe? É, e com a área deles, tá ligado? Tipo do lado assim. É, Cristiano, de tal lugar, falando de tal, de tal lugar, é, Porto Alegre. Fulano de tal, sei lá, Santos. Eu tenho um catálogo de fãs assim, desde a época quando ele no, no WhatsApp passaram alguns anos. É, eu fui descobrir que ele é um moleque que tá fazendo os beatmaker, não, tá assinando com vírgula que no é Spotify. Foda tá no top dos produtores hoje, tá sendo requisitado, tá participando do E gig. você inspirou esse cara, é, né? É, ele ele diz isso, para mim, uma, uma satisfação, né? Ele, não só ele, como vários outros, ter, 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 ter a, tipo, a, abrir porta, pra, né? tipo, mudar a vida da pessoa, né? Porque hoje ele, ele ganha com, royalties de artistas, ali, estando ali, acreditou que ele ganha royalties de artistas, estando ali como um produtor. E, ele tem uma carreira gigante pela frente, não só ele, como todos os outros. Eles podem ter diversos projetos, eles são, é, é, Valorizado, assim, sabe? São, um marcas, reconhecidos, né? são reconhecidos. Então, é, foi maneiro. Que aí depois eu ouvia a música dele e cara Caraca, mas peraí. Isso é muito legal. É né? o Chris Beats, é o Cristiano do, do, do o fã. O teu do fã no. lá de trás, caraca, né? Caraca, que maneiro. Então, isso aconteceu várias vezes. Vários artistas, não só produtores novos, mas, assim, artistas do rap que hoje estão bombando, depois me conta a história. Assim, cara, eu fui no show é, da Cone Crew e, e eu, eu falei contigo, sei lá o quê. Eu, caraca, era tu mesmo. Cara, é muito, às vezes eu lembro, é sabe? Eu falei: né? Caraca, é tu. Que o cara hoje tá estourado, sabe? É muito maneiro ver, né? Acompanhar esse, esse crescimento, assim, e saber que de certa forma eu também influenciei uma galera, não só produtor, mas como artista. Eu, como a Conecreal e como. Esse teu lance do business, assim, você acha que veio da onde, cara? Cara, não Porque sei. Porque isso né? é raro no mercado. É, é raro, né? tem. É, é assim, é a parada que eu, eu, eu sempre fiz. É na de verdade, família. Quis a, não sei, eu sempre quis, fa quis aconte fazer acontecer, sabe? quis fazer acontecer. Sempre foi assim. Quando o Sert me mostrou a primeira letra dele. Se mole, ele nunca teria gravado. Nunca teria achado o um estúdio do Bip para ir gravar a voz. Eu teria uma um brincadeira de, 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 de moleque. E eu que fui atrás, igual a assim, mesma coisa, o Batoré. O Batoré era um rimador, fazia várias festas a gente morria de rir, engraçadão, rimava pra caralho. A gente voltava de ônibus da Lapa, ele ainda não era da Cone Crew. a gente voltava com ele, voltava, a gente chorava de rir com a rima dele. <laughs> e o moleque não era da Cone Crew e sim ele talvez nunca tivesse, sei lá, tocado a carreira de artista. E a gente... Eu lembro que o Honey Money falou, pô, cara, se a gente não pegar o Batoré pro nosso grupo, ele vai acabar é, indo pro grupo da galera de Jacarepaguá, que <laughs> era o JPL Clã. Eu lembro que ele falou isso. Eu falei, caraca, é mesmo, porra. Batoré entrou pra Cone Crew, bum. Aí, sabe, se, se não tivesse essa atitude, assim, essa parada de realizar, eu sempre gostei de ir atrás das paradas pra fazer acontecer. E foi assim que eu consegui mudar de vida completamente, né? É, e virar outra, virar outra coisa que eu nunca imaginei. Que é... Eu tinha até meio que vergonha de falar que era produtor musical. Jura? Hein? É, assim. Eu tinha vergonha do meu apelido, né? Da papatinho. Onde, mas papatinho vem <laughs> da onde? É, de sapatinho. É, meu apelido era sapatinho. Por que sapatinho? Acho que, é, não sei, talvez pelo jeito, assim, é ficando sapatinho ali, fica mais no sapatinho. Tinha uma, a banda do filho do Zico era só no sapatinho, uhum. né? É uma gíria, né? Que aí, tipo. Mas aí mudaram pra papatinho na hora de gravar a música lá, falaram meu nome, e aí a galera ficava alterando os apelidos e ficou. Então, porra, imagina eu falar assim, pô. Prazer, eu, com, eu com 19 anos, tá ligado? Que quando eu comecei, eu tinha cara de, de 16, tá ligado? Até 15. Perguntava, pô, eu sou o Papatinho, produtor musical. Foi jamais, eu não ia aceitar Você falava isso. Que eu que nem aceitava. Eu falava que eu. Eu não me era, aceitava, não era, é muito bom. Eu não, não, eu não aceitava que eu era um produtor musical. <laughs> Demorou um tempo pra eu falar que eu era um produtor musical. Só que era beatmaker. É, eu falava, eu falava beatmaker. Tanto que eu, eu não gostava de ser chamado de DJ, porque. Eu fazia parada toda lá o beat na voz né, porra. não eu, eu sou DJ também mas eu não queria ser o DJ da Connie Crew até porque eu não era DJ DJ que eu digo assim tipo tem hip hop tem o DJ é, quando começou o hip hop o DJ é o número um é o principal É, toca discos e tal eu, isso não é minha onda minha onda é botão e até então, naquele momento, eu não me via como DJ fazer scratch. mas não era um DJ. Então, se eu assinasse como DJ, eu ia ser mal visto. Tipo assim, <laughs> pô, mas que DJ é esse? Ah, é? O cara ia ser, ser... porra é DJ. Eu me merecer, né? porque eu não sou um DJ, mas eu, se eu tô tocando ao vivo no show, seja com a MPC, seja com o que for, eu sou um DJ também. Então eu era um DJ, mas não era um DJ. E outra, eu fazia diversas paradas desde vender o show no início ali, fazer o clipe, editar clipe, editar vídeo. É, Tudo intuitivamente, é, cara. Eu aprendi a editar vídeo também sozinho. Fiz o clipe Lapa Lapa da Cone Crio ali, foi a primeira coisa que a gente fez de vídeo assim, né? Editou em, em que programa? Editei no, no Sony Vegas. Sony Vegas pirata. Também não sabia pirata. porra Sony não, Vegas pirata. <laughs> Pô, se eu recortava sempre, porque era muito mais difícil tu visualizar o áudio, pô, quando chegou lá o vídeo pra mim, pô, é mole, mano. um eu consigo enxergar a parada. É, verdade. Eu só enxergo... O áudio só enxergo onda. Porra, o vídeo, o vídeo eu consigo, ali, né, consigo ver a imagem, pô. Aí é moleza, porra. O cara tá me apertando a mão do outro aqui. Eu consigo ver. Eu recorto isso aqui e boto aqui. <laughs> então, tipo... Recortar não é o problema. <laughs> é, recortar não é o problema, pô. Eu, eu sou recortador e montador. Montar um vídeo eu monto. Eu gosto de, de, de mexer com vídeo até hoje. Só não tem mais tempo. Você gostava né? de quebra-cabeça quando era moleque, bicho? Porque, por acaso, eu não tinha muita paciência pra quebra-cabeça. Eu também detesto, não cara. Tinha Mas Eu gostava eu contenho... de criar tudo que era relacionado à criação. Mas, assim, de... de... De, quebra cabeça não. Mas é, voltando aqui, o que eu tava falando não, A gente tava falando dessa que questão do business, né? Que você é. começou a ficar ligado nisso porque você queria fazer acontecer. Isso, é, é foi fazer acontecer que eu acho que foi o diferencial. Tanto que eu quando a Connie Crew parou de fazer shows, que a gente deu uma pausa. A gente tá por acaso tá voltando agora. É, eu você, li que vocês estão é, voltando. É, mas deu uma pausa. Porra, foi foda para mim, porque eu tava acostumado a fazer shows. A gente estourou legal assim, a gente fãs de tudo quanto é canto. De parar aeroporto, sabe? De chegar, tipo, em um aeroporto que a gente saia por trás. Sabe qual é? tipo... Popstar mesmo. Parada sinistra. Tudo, no, tudo independente na internet. Então, isso que eu queria te perguntar, porque tem uma galera que ama música, que assiste o canal, mas tem uma galera que é músico mesmo, uhum. né? O que, que você acha que foi fundamental para esse sucesso? Porque vocês independentes, fazendo... Uhum. Eu acho que foi a originalidade, porque é um momento... Era emo. Era emo o um momento. Tipo... Os moleques tocavam música na banda, bandinha. Era o auge da banda, da banda, divina. de Bob, CPM. É, é, e é tudo. tinha toda essa galera. E a gente era os moleques que fazia rap. Então já era diferente. Mas tudo bem. O, tirando o Ari, que tinha. Era uma banda, mas era hardcore. Ele tocava o Ari. Era, assim. Aí o que acontece? A gente ouvia rap, a gente frequentava a Lapa, que já é um submundo, tá ligado? A Lapa ali. E você era lá mais do sujo. recreio também. É, é, já era mais sujo. Os moleques escreviam umas paradas. Eu. Fa eu foi a junção de beats inusitados. Samplear Nina Simone. Samplear Jorge Ben. Samplear... E, e umas rimas de, de doido, maluco. Tipo... A <laughs> música lá... Uma das primeiras que deu certo se chamava Religião do Foda-se. Sabe? As paradas de, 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 de botar a cara é, a favor da legalização da maconha. Nem, nem fumo maconha, mas de mulher que era... Um, tinham todo o conhecimento de tudo que era necessário e por que, que era, seria bom legalizar a maconha. E tal, então... Os moleques tinham, tinham essa parada de, de... Uma bandeira da legalização, que era uma coisa que era bastante original e para pra época, que a maconha ainda não era tão natural. Natural, é não, não natural, é natural. Natural, mas... Natural, que hoje, assim, é, ele fuma é maconha, é, maconha, pô... É, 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 quando... é, tipo, é quase igual uma cerveja. Onde, ah, ele fala, é, fumar uma baseada ali. Pô, era, era moleque quando meu pai descobriu que eu fumava maconha. Era, era a pior coisa do universo. Isso, isso, né? é, é muito mais sujo do que hoje. É... Os moleques levantavam... Tinha uma bandeira, tinha um propósito. Era tipo um movimento. A Cone era vista como movimento. Que eu acho que... Isso um Isso ponto, ajudou. Né? Além do que as personalidades, assim, sabe? Era, era tipo... Cada integrante tinha uma personalidade oposta, diferente. Um engraçado, outro rebelde, outro rabugento, outro... Pensado é? ou também intuitivo? Não, por acaso. Os nomes, sabe? Engraçado, é, me Batoré, Papatinho. Sabe? Tipo assim, as paradas... Honey Money, sabe? Então as paradas que... Sabe é? Tipo, fizeram uma parada... É, é, é ser interessante é um produto interessante. É, fora as doideiras, as doideiras de tipo, moleque, a gente era expulso de hotel, todos os hotéis, a gente ficou <laughs> proibido de andar de avião. Proibido de andar de avião? É, a gente véio. foi expulso de várias vezes de avião. Já era costume, já era comum para mim ser expulso de avião e você tranquilo. Qual zona? É, eu ia junto, expulso de avião, ficava preso <laughs> na delegacia do aeroporto, <laughs> sabe? Então, essa essa rebeldia junto aos beats maneiro. As letras, tá, é, e forte. Fizeram os molequinhos lá, eu acho, na minha visão. A gente abriu os shows da galera do rock. As molequinhos começaram a ver, pô, mas que maneira esses caras. <laughs> tipo, é, é, todo mundo gosta da galera do fundo da, do, do buzão a galera do fundo da sala de aula. É, a e a gente divertido. era esses Vocês caras. Fizeram a galera daquela que fica no fundo é, da é. e né? E às vezes tinha um menor de. Na, é, a Auge da rebeldia lá, de 15 anos, indo num show. Que ele tá ouvindo lá uma música romântica no, na, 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 na guitarra, mas na verdade ele queria tá, porra, pichando muro, sei lá, falando merda e zoando os outros. E eu acho que isso somou com a o impacto que a Cone Crew fez na cena. E em termos de estratégia, você falou que você pegava e ia passando pra galera. Isso. Que mais vocês fizeram, assim, que você acha que fez a diferença? A gente o CD no Malmé e, e, e fazia freestyle. Os primeiros CDs que eu fiz, ah, carimba carimbando assim, um por um. Tá ligado? É, tinha um carimbo com um, o um Cone, que a gente mandou fazer um carimbo. E eu, eu CD, eu lembro que era um CD branco que. É aquele é, CDR, né? Era é. feio pra caralho. Aí eu gravava o CD, aí o Ari que me deu essa dica aí que dava pra fazer carimbo. Aí um cara e pro Cone, pá, gravava um pá. Foi uma produção em casa assim, de CD pra caramba. E eu fui com o Honey Money na lá no, lá no centro da cidade pra. Não um vejo pra fazer a capinha. Aí a gente arrumou um lugar. Aí colocava a capinha, virava um produto. A gente chegou a vender assim na rua, assim, num ônibus, mal me rimando, não sei o que. Caralho, é, não sei que, que vai foda. você, não sei o que, não ah, sei o que, pô, compra o meu CD aqui por um real. A gente vendia muito barato CD e só para divulgar o som. E a galera começou a se ligar que tava rolando um movimento da galera do rap, que fazia música doideira. E a gente começou a abrir show da galera do rock. E esse, essa, depois passou um tempo a gente tava. De principal desses eventos de que rock na né? E a parada foi saindo do rio, saiu do rio. Foi Alguma numa... plataforma, assim, porque, por exemplo, a galera do, do dessa onda do Fafã, Fresno. Eles eram gigantes, eram gigantes. Eles eram gigantes eles, eles usaram o fotolog, né? Fotolog a, a, foi a gente não um... pegou o Photolog, não. Eu lembro do Fotolog. Ali Acho foi... que os moleques zoavam o Fotolog. Os moleques zoavam tudo. Ah, aqui <laughs> zoava tudo. Sabe? A parada era zoação. Era zoar Nesse tudo. momento, é o que, que tinha de plataforma? Era já era Orkut? Orkut. Orkut, que a Cone saiu no Orkut a E o que, Orkut. que vocês faziam no Orkut? Tem a gente alguma... tinha uma comunidade no Orkut e lá tinha aqueles é, Nada Comentários, muito especial, a galera entrava assim. lá Não é, a gente Mandava o som pras pessoas, a comunidade Mas, tipo, no Orkut Mas um tipo, engajamento tinha... pra caralho Eu lembro, a Cone já era uma galera, já era um movimento assim, A galera andava de skate e tal E tinha 50 pessoas já na página No, no, no Orkut já era bastante, assim, pra quem tava começando com uma <laughs> banda. A parada começou a subir, assim, trrr, todo mundo queria, quando ele queria, a parada cresceu, ficou gigante, sabe? Aí foi o início, assim, de tudo. Mas, é, Você acha que essa guerrilha, ali, de ir pra rua e mais é, e, rimar somou, e vender, muito, somou, somou muito, somou muito. Cara, é, tem que... Assim, é, você perguntou isso mais por conta dos músicos que você pergunta que estão é, começando. Exatamente, cara, cara. a parada... Tipo, que eu vejo, assim, eu, porra... Beleza, eu fiz um beat lá e o moleque gravou. Mas... No, no, nas madrugadas nas últimas 16 anos, eu fiz uma porrada de beat que não deu em nada, sabe? É? Então, assim como é, o, o moleque devem ter escrito letra, os artistas escrevem bastante coisa. e Não é são, acertar na primeira. E é, né? não acertar, não sai, tá, muita coisa não sai. Aí eu, eu vejo gente que vem. Eu, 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 eu ouço muita música dos outros, das pessoas, porque eu sou, como eu sou produtor, tô no, no, no restaurante, vem o um garçom mostrar música que ele tá fazendo. Eu tô no Uber. Vem, o Uber me mostra a música do, do primo dele. Todo dia eu escuto Todo dia eu escuto música de aleatória. E o que eu vejo que, assim, o pessoal, assim, às vezes não tem noção que. Não é tipo é, é um esporte, tá ligado? É, pô, Quanto tu quer mais ser surfista. Tu vai ter que surfar todo dia, tu vai ter que surfar duas vezes por dia, tem que se alimentar. E, porra, parar de palentada porque tu quer ser surfista profissional. É, na música, foi. Eu, eu acabei entrando nesse, nessa disciplina, tá ligado? Naturalmente, porque eu me apaixonei pela parada. Então, eu parada vício que eu tive ficar assim, ali, né? Recortando. Pô, cara, agora. É, não me deram essa condição. Tipo, ó, tu vai virar um produtor famoso, um artista, se você ficar todas as madrugadas de 2006 a 2013, 15, trabalhando. Não foi essa. Foi uma coisa que eu quis fazer, porque eu gostei de fazer. Certamente e, abriu mão e, de várias e, coisas. E o que eu vejo isso, que né? eu escuto da galera? Pô, cara, meu, meu, meu primo, meu cara, não sei quem. Tem, pô, fez uma música, tem que ouvir. Aí, pô, eu sempre falo assim, pô, então beleza, faz 10 e me mostra. Você eu falo assim manda todo mundo. Também? É, faz 10 e me mostra. Porque se o cara fez 10, o cara, pelo menos, ele trabalhou. Ele, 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 ele tipo, de verdade, na parada, sabe? Não foi uma coisa que. Fazer uma música, até, pô, qualquer um faz, mano. Fazer uma, sentar aqui, fazer uma música aqui, pô, não, tu faz também, não, não. Aos poucos aqui, uma linha, tu faz outra, tu, qualquer não um faz, mas fazer 10 músicas já é uma coisa que tu tem que se dedicar, sabe? Tu tem que, Porra, que saco. Tu vai que fazer. Se eu pedir pra tu fazer uma música aí, em uma semana pra tu me mostrar, tu vai fazer, tu vai dar um jeito. Agora, se eu pedir pra tu fazer 10, tem que ter um compromisso. É, certo? 10 já vai dar eu, um eu, trabalho. Eu, né? como produtor, eu prefiro escutar 10 do que escutar uma, porque às vezes o cara é bom de verdade. Mas eu só vou saber ouvindo a terceira. Às vezes aquele acha ruim, entendeu? Então, às vezes o cara acha que tem um hit na mão e eu acho ruim. <laughs> Sabe? Mas eu escuto mais e vejo, não, o moleque é bom. Nossa, esse, esse é um ponto Isso importante. Isso acontece, assim, muito naturalmente, assim. As paradas chegam até mim. Recentemente, um fato curioso foi que um, um vídeo viralizou do moleque trabalhando na obra, rimando, cantando na obra, assim. O moleque tava rimando na obra. Tu viu esse vídeo? O moleque na obra, assim, com a parada girando lá, aquela parada girando assim, ó. E o cara rimando. <fixi> <fixi> o moleque rimando, melódico, com, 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 com voz aguda, suave, assim. Caraca, quando eu vi esse vídeo na hora, era uma capela, não resisto a uma capela. Capela, é, <laughs> capela difícil, é, tipo, é, <laughs> é uma dica, assim. É melhor às vezes o cara me mandar uma capela do que mandar uma música, porque na hora eu já quero fazer. Cara, na hora eu fiz a parada. Aí, pum, só que eu vi 23 horas depois dele ter lançado, viralizado. Eu vi lá, 23 horas atrás. Aí eu fiz a parada na hora, foi muito rápido, cara. já tava tipo, cara, vou fazer porque eu queria ver aquilo virando uma música, sabe? Aí eu fiz. Aí chegou de noite, eu entrei no Instagram. Ele, caraca, vou mandar pro moleque. Fiz a parada. Aí, pô, cheguei lá para mandar para mandar pro moleque vi que o moleque viralizou. Então, diversos produtores entraram em contato com ele, oferecendo produzir a música dele. Só que você já tinha feito. Eu já tinha feito. Só que aí, por ética também, eu fui ver nos stories do moleque no, no Instagram e vi lá é... Caio Passos, que é um produtor de trap também, de rap. É, de São Paulo. Acho que ele é de São Paulo, é São Paulo. É, se oferece a produzir. Tinha mais um também, acho que é Deep Music, se não me engano. É, se ofereceram a fazer. Aí eu falei, ah, porra, mani... ah, já fizeram. Ah, mani... pô, fui do. Ah, então já é. Aí vou dormir, tá suave. Fui, tipo, já era de madrugada. No dia seguinte eu acordei, fui ouvir a parada falei, pô, para tá maneiro, mané. <laughs> <laughs> ah, vou mandar pra ele. falei, aí, qual é, cara? Fiz aqui a parada que, que eu acabei fazendo. Ele ia ter pirado. Caraca, né? o moleque pirou, mano. Porque eu mandei mensagem para ele no Instagram, do nada aparecer lá, pô. Eu sei como é que é isso que eu também vivo isso, né? Eu também tenho f... ídolos que eu, ta... que eu alcancei, tá ligado? Sim. Então, pô, a parada apareceu lá pro moleque, o moleque ficou emocionado. Que isso, mano? Que maneiro, mano. Não acredito. Pô, falou comigo. E, pô, aí eu mandei para ele com a ideia e tal, ele amou, e por acaso eu fiz um clipe com o Black Alien, agora é segunda. Então, eu, é, é, isso foi na sexta, ou sábado, se não me engano. Então eu falei, cara, depois da manhã eu vou estar em São Paulo. Se quiser, a gente vai no estúdio e grava. Cara, que o foda já é. isso, Aí cara. fui pro estúdio com o moleque e gravei, mano. O moleque mandou um, mandou um vídeo aqui ó, hoje para mim. A mãe dele vindo, a parada, chorando, abraçando ele. Sinistro, fala de emocionar. E o moleque tem talento, mano. O moleque, o moleque tem é bom. talento. Ele no estúdio eu fui ver legal. Ele sabe gravar. Ele ele é afinado. Ele é afinado. A gente tem autotune, esse não é o é um problema maior, mas ele é afinado. E o moleque mostrou outras composições interessantes. O moleque tem potencial. Aí numa dessa ele estoura essa e segue a carreira dele. Já vai abrir porta, sacou? Isso é muito legal, você poder. Porque você virou um veículo também, é, né? é. Então as pessoas, quando por você isso baliza que por preciso algo... me bastante, porque sabem que tem essa possibilidade. Só que eu acho que quem me mostra uma música não sabe que só nesse dia que ele me mostrou, eu já ouvi duas. Eu entrei. Eu vou pra praia, vou surfar, pego minha motinho. Vou lá, escuta elétrica. Passo na orla, cumprimentando todo mundo. É, ah, ok, ok. Aí eu paro, vem alguém. O tempo inteiro? Tem, todo dia eu escuto música. Os moleques estão de prova. Os moleques, pô, o pitch, o protopool. O toda hora eu tu escuto música. E aí chegou a um, um ponto que não tem como dar atenção pra todo mundo. E também muita coisa não é a nível de, de eu saber que o cara é bom. Às vezes não, eu, não, eu não gosto de falar que o cara é ruim. Nunca vou falar isso, mesmo se eu achar ruim. Porque eu também era ruim. <laughs> eu era ruim. Se, eu lembro que o Bip ouviu minha primeira batida e falou que era maneiro. Acho que ele falou para me agradar, não sei, mas... Mas deu certo, porque se ele fala ali que era ruim... Talvez você não eu fizesse a próxima. Eu ia desanimar e nem fazer a outra, entendeu? Então eu não vou desanimar ninguém. Quem sou eu para travar o sonho de alguém? Falar que é ruim? Não, pô. Só que alguma coisa não me chamou a atenção a ponto de fazer. Sabe qual é? Vem cá, uma pergunta que, que eu fiz pro Nave. Porque ele falou que quando começou a rolar, ele não entendia nada do business, né? Uhum. É, como que foi, tipo... Do cara que tava ali na banda, que estourando meio independente, porque tem uma hora que começa a chegar a artista tá grande, aí tem editor, empresário. Como foi essa chegada sua no mainstream de produtor? Então, é, exatamente. Foi um foi um marco assim também, porque com a Cone Crew a gente fez bastante sucesso, foram praticamente 10 anos de trabalho, show todo final de semana, Tour, Portugal, Lula Palusa Que foda. É, né? Planeta Atlântica, palco principal, sabe, é só coisa grande. Mas eu ainda não tinha muita noção da indústria, do business, porque a gente fazia uma parada única, que era uma parada sem empresários, sem investimentos, sem gravadoras, sem oh, nada. O, era Nunes, só... o Nunes continuou empresário? O Nunes, o Nunes, não, não, não o, Nunes, <laughs> o Pato, que era um amigo nosso, começou a vender os shows. Sabe qual é? Foi uma parada que a gente foi se estruturando. Entendeu? Então, é... é mas assim... Eu continuei ligado nas paradas. E foi bom para mim ter feito um pouco de tudo, que eu consigo entender de um pouco de tudo e cobrar essas paradas, essa parada dos outros. Sabe? Tipo, é, eu entendo também. Só que eu não sabia que eu podia ganhar dinheiro sendo produtor. Sabe? Eu não tinha nem noção. Quando eu fiz a música com o Marcelo D2, eu não fui pago o cachê de produtor. Talvez quem recebeu o cachê do, do meu beat foi o produtor do álbum. Sabe? Ainda tinha muito isso. O produtor do álbum recebe um, um cachezão para produzir as músicas. Só que os beatmakers, não. na época. Era como se fosse era... um músico, né? Como se fosse um músico, exatamente. Então, eu nem sabia que eu era, podia ganhar dinheiro fazendo beat. Aí eu lembro que, quando eu já tava parando de fazer show, tava parando de fazer música. Mas eu não conseguia parar de fazer beat, música. Eu sempre tava ligado, tudo tava acontecendo. E eu lembro que eu fui num advogado uma vez pra ver lance de autoral coisa, coisa natural. E, e eu tinha feito, olha que parada, eu, produ, eu, tinha, produ, eu produzi uma música no álbum da Anitta nesse 2015, no primeiro álbum dela na Warner. E eu também, mais uma vez, não tinha recebido um real. Eu, e eu nem sabia que podia Era o beatmaker, né? É, nem sabia que podia cobrar. Aí eu lembro que o, o advogado ligou, é... ele é o campeão é o nome dele. Ah, pô, tu não ligou? Tu não ganhou? É porque assim eu comecei, assim? pô, não não ganhei, era para eu cobrar? Tipo, eu nem sabia, sabe? Isso já com anos de trabalho e não sabia como funcionava a indústria. Você não ganhava como músico? Eu, eu, eu ganhava, cara, a gente ganhava dinheiro fazendo show. Quando criou crio show vendendo roupa, vendendo boné. Essa parte autoral a gente ganhava, mas era, não era tão alta, porque a maioria das coisas eram internet e não tinha ação ainda na, na, certa. Os streams nem existiam. É que toda marido a lei ali dos piratas, né? É, então, era, nossa parada era o show. E eu não sabia que eu podia também, né? É claro que tinha o ECAD, ECAD tinha, mas não era suficiente. Pra... Você é qual, qual sociedade? O BC? Eu era Abramos naquele momento, a gente sou o BC. Ah, legal. Aí é, ele foi, pô, mas peraí, quem produziu esse álbum foi o Betinho, que é meu cliente também. Peraí, vou ligar para ele aqui agora. Aí ligou para ele, eu fui para fui um dia qualquer no meu advogado. Aí eu lembro que ele cobrou assim, hoje muito pouco porque eu cobro, que eu, que eu recebo na produção, mas 3 mil. falou assim, de cara assim, é? Ah, ah, 3 mil. Ah, então, é, ele vai mandar tua conta que ele vai te mandar 3 mil. O que é isso? <laughs> tipo, na, de uma hora pra outra, eu vou ganhar 3 mil. Como assim? Vim aqui no advogado e ganhar 3 mil reais. Ele é porque você fez o beat. Aí ele vai te pagar. Eu, cara, eu nem sabia que existia esse mercado inteiro gigante que eu entrei depois também, como produtor. Aí, quando a Cone Crew parou de fazer show, eu tinha que arrumar um jeito de ganhar dinheiro. De ganhar grana, né? Porque o cara tinha que trabalhar e ganhar dinheiro. E eu não fazia shows. Porque eu era só um produtor DJ da Cone Crew. Né? Até então. Até então. Depois tudo mudou. É, a primeira parada que eu me preocupei em fazer foi um selo. Foi a Papa Papatunes. Caralho, velho. Que aí eu falei, pô, preciso dar continuidade. Eu sei que eu posso descobrir um no de novo. Nesse instante você já estava observando o que estava acontecendo lá fora para pensar dessa forma ou não? Não, não, não. Eu fiz o selo porque eu queria dar continuidade aos trabalhos. Já estava começando a viajar para Los Angeles e ver que que lá trabalha no estúdio junto com o compositor e tal e pá, tudo aquilo acontecendo. Eu queria fazer isso no meu canto. Eu não tinha nem estúdio, cara. Eu ia no estúdio do 2F. Era muito mais uma ideia é. do que. Aí eu comecei a, a peguei o dinheiro da Cone Criou que eu ganhei fechou um investi tudo na parada para construção do estúdio qual é? aí meu irmão tinha, tinha né, é, na época da Cone Crew ele tinha se, é, saído do Rio e tinha voltado para o Rio na época ele tava é, é, virou empresário trabalhando num, é, com um restaurante e o Pete que eu é trabalhava no restaurante Olha só. Aí a, a, a mulher do meu irmão também trabalhava no restaurante. Sabe Mas, assim? Eles tinham um restaurante e estavam de saco cheio do restaurante que era chatão, né, Pete? Era maneiro trabalhar no restaurante? Shopping empatou. <laughs> Ih, mesmo tal, empatou. Ih, o empatou. E o, o funcionário... Eu só vi essa história triste. Só a história o ruim. O funcionário tá roubando carne. <laughs> e o outro tá querendo ser demitido, mas não vou demitir ele, não. Vou esperar ele, ser, ele pedir demissão. É, vou botar ele no horário ruim. Só vi essa história triste, mas dos moleques. Meu irmão, <laughs> do Pete. Ah, aí aí. Aí eu. eu Pô, na época eu tava precisando montar uma estrutura pra, to, tipo, virar. papatinho virar empresa, né? Tipo, o Papatinho é um produtor musical, arti virando artista ali naquele momento. Foi 2016, cinco, cinco anos atrás, seis. Você já tinha feito nesse momento quantas músicas com artistas grandes, assim? Já tinha feito no álbum da Anitta um ano antes, fiz um, um álbum do Criolo é, um ano antes ou dois. Fiz Marcelo D2, foi pra rádio em 2013, dois, três anos antes. Já tinha ganhado uma puta grana assim? Não. não. Não, não, porque eu não recebia com as produções. Mas tava no, no Conexo, Não, não era nada. suficiente. O meu dinheiro era do show da Cone Crew, tá ligado? Eu fazia o show, que não era tanto também porque a gente dividia por seis. É porque a gente fazia bastante show e o cachê ficou legalzinho, mas também não tão alto. Seis é uma galera, né? Seis é uma galera. Um milhão vira 166.066. É isso? É aí? <laughs> Receber um milhão. Artista tal recebeu um milhão. Porra, já é maneiro, mano. Esse pavô até comprou um apartamento maneiro. Divide por Artista seis. Artista tal, Cone Crew, recebeu um milhão? Vira 166 mil, Se eu não me engano, essa conta aí talvez esteja errado mas... 166 mil? Pô, mané, tu vai, tu vai comprar o quê, mané? Pô, não gente gente vai pra caralho, nada, né? Ali. Então a gente fazia show, ganhava. Ganhava bem, tá ligado? Ganhava mais... Viu aí, P? 166 mil, Tá ligado? Então... Pô, 166 mil, mano. Eu vivia nessa nessa 166 mil, em proporções do show. Fazia show pra caralho. É, e ganhava igual um DJ de Residente. <laughs> tipo, fazia show no palco principal do planeta Atlântico dividia tudo, pagava estrutura. O cachê de você chegou a ser quanto? Chegou assim? a ser 30, 35... Vendemos poucos... 50, mas tipo assim... Naquela época que o, dinhe o, o dinheiro... O dinheiro valia, valia mais. O dinheiro valia... É, o dinheiro valia mais. Mas mesmo assim, por seis... É, mas... Mesmo assim, não era 35 dividido por 6. É, tá porque ligado? tem que tirar o custo de toda equipe. a equipe, a viagem. Chegaram a gente, viajar com cara. quantos assim, de equipe? A gente já viajava com 14 pessoas. 6 eram da banda, mas tinha uma galera, tá ligado? É. Segurança, road é, é, dois técnicos de som, iluminação, iluminador, fotógrafo, às vezes vinha o um, um videomaker. É, no fim sobra um, como se fosse um bom, um bom músico, né? É. É, exatamente. Só que a gente fazia show toda semana. Então eu ganhava. Tipo. Eu já, já era muito feliz com isso. Já era muito feliz com, esse, com o dinheiro que eu ganhava com a Panicrillo. É, mesmo hoje ganhando 100 vezes mais, tá ligado? Tipo, eu ganhava. Já era feliz porque eu tava com meus amigos. Fazendo música. Se divertindo se pra divertindo, caralho, sendo era expulso era em um monte de avião. Toda, tô vendo expulsos avião toda, toda hora. <laughs> e o careta da galera, com, né? Com, e com os moleques, era, era uma sensação. Toda viagem que a gente fazia parecia uma excursão da escola, mano. Vamos lá pra fazer show, show no Acre. A gente foi fazer show no Acre. Bizarro, shopping lá, Zoando daqui até lá, né? Era uma doideira e era maneiro. Pô, eu, o dinheiro pagava minhas contas, eu morava numa parada do maneiro maneiro, sacou? Ninguém ficou ricão, porque não dava. Porque Mas ele um não terminou de contar a história um dele, ele saiu mil... do <laughs> restaurante pra cuidar de você? Foi isso? <laughs> Exatamente. Tipo, os moleques já estavam desanimados. O Pete, <laughs> ele, ele ficou mais um tempo sem contar. Pete, entra aqui no quadro, chega aí, pô. Pete, <laughs> chega aí, Pete. <laughs> <Chega> Pete <Peach, risos> é meu produtor. Chega aí, Pete. E porra. ele também trabalha na Papatunes hoje. Traz a cadeira ali. Que que Na parte administrativa. Rolar. Chega aí. Chega né? é, Virou artista. Pit. O filme trazer você aqui <laughs> sem o papatinho também. É, gente, já então, é, O canal é, também tá vindo empresário, produtor, é? músico. Pit porra. vai ter história pra contar, pra caramba. Mas assim. Chega porra, aí, pretinho, Pit. Peraí, é tinha ali, ó. Tá. Chega aí. Ah, sem só fogo. aí, galera? Ah, exatamente. Esse é o Pitt. Porra, de meu Luca! Produtor. Meu Mano, filho, filho, filho. Só você vai embora é, O é. Pitch era amigo parada? de infância do meu irmão e meu também, mas ele andava do é, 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 meu irmão o um dia inteiro. Dormia lá em casa várias vezes, é praticamente da família. Meus pais, né, chamam ele de pelo apelido de infância. Não chamam ele de Pete, chama de Binho. É, então, é. então é um moleque de confiança. E é uma parada que eu sempre privezei foi isso: tipo, ter pessoas de confiança amigos do meu lado. E no início da Papatunes. Porra, é, é, além de eu precisar, né, de estruturar, precisava de pessoas assim. E de confiança que de não confiança. Fosse te roubar, né? É, exato, né, né? Mas não era nem por isso, porque eu gostava de pessoas, de, de conviver com as pessoas que eu gosto de conviver, porque eu gosto de coisas naturais, de forma natural. Botar um cara sinistro do mercado pra ficar o dia inteiro do meu lado é chato pra caraca, às vezes. Né, sei lá, não sei se isso me ia me agradar. Então, é, o meu irmão, que é, pô, meu irmão, não precisa falar nada, que é meu irmão mesmo. Irmão, irmão, irmão. <laughs> meu irmão mais velho, virou meu parceiro. Quando, quando a gente fez a Papatunes, sociedade e tal. E a gente precisava de pessoas. O Pool, que por acaso tá ali também. Ele. Pega a cadeira. Ele. de é, chama ele, aqui, pô. Poo? Poo. O Pool era, tipo, quando eu tava antes da, da Papatunes, na época da quando ele criou ainda, pô, tudo que eu ia fazer, eu perguntava pra ele. Sabe qual é? Tipo, virou tipo. Mentor, sacou? É? Porque, pô, caraca, tu acha maneiro é... eu fazer um selo, mano? Ele, pô, acho que tem que fazer um selo. Ele tem muitas referências lá de fora. Ele é amigo do Lucas. Ele é conexão. Não, o, o, o Lucas tem é que, é conexão. que te chamar também, pra aqui sozinho, mas daqui a pouco você senta aqui. É, tá ferrado. Vem cá, como, Ele é como estava a sua vida no restaurante? Conta pra mim. Então, me lembro um pouco dessa época que... O Daniel, a gente já tava um pouco de saco cheio do restaurante, que é pô, muito funcionário, <laughs> dá muita dor de cabeça. Shopping também eu não é. aí, galera. Shopping Pode também. <laughs> que é isso? Isso é único. Curtiu? Mas, pô, tá maluco. shopping também é um horário meio maçante e, e o, o shopping, o restaurante onde a gente tinha não, não dava um movimento tão grande. Então a gente é já tava um pouco também. desgastado disso. E eu me lembro que o Daniel ficava, pô, eu quero tentar trabalhar com o meu irmão, mas eu tenho que dar muita atenção pro restaurante. Eu me lembro desse momento, entrando nessa transição é, que deve atenção. ser esse momento. O papatinho uhum. querendo abrir o selo. E ele, pô, mas eu não consigo. Ele já acompanhava uhum. o papato pela Cone, né? Ia nos shows e tudo mais. Uhum. Mas com essa ideia ele tava meio preso ao restaurante. Eu falei, vai lá, cara. Vai com uhum, o teu é. irmão trabalhar, tranquilo, que eu tomo conta daqui. Que aí foi onde ele conseguiu, acho que, se dedicar é, mais eu precisava. a papatunes. O papatinho abriu o selo. Uhum. E ele conseguiu realmente dar essa força que o irmão precisava. Eu ainda continuei no restaurante um tempo. Trabalhando se fudeu com pra caralho, é, ficou sozinho. A gente vendeu para outra pessoa <laughs> a, a que queria um a parada e continua aí A parada pessoa, que foi também. Um tempo foi depois assim, o Daniel meu irmão chegou. Meu pra irmão chegou. Junto. O meu irmão é parecido comigo. Ele gosta de ter pessoas que ele já gosta do lado. Nem que ele invente uma função. Sabe? Ele tem um amigo de infância ali que, pô, queria estar junto. Pô, ele vai virar motorista. <laughs> ele vai virar. Sabe? Então o Pete, ele, ele, ele já, já tinha. Meu irmão já tinha feito isso no restaurante, provavelmente. O e tu tá, mandava bem, lá. cara? Tu mandava bem? É, o Pete o pitch era um moleque que, porra, conheço desde, desde <laughs> moleque. O Pit, na verdade, assim, se tu for ver, até meu irmão, era um moleque é, é, quase igual ao Connie mano de, de doideira. <risos> verdade. <risos> e, e, e era, e, e, tipo, total, meio que, no, da galera da, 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 da noite, sacou? Tá? É, não era uma parada... Só que isso é uma parada que... A, a rua, assim, de certa forma, dá uma malandragem pra pessoa que. No, no mundo da música, se meu irmão e o Pete não tivessem tido essas vivências que eles tiveram na correria da, da, da noite, tá ligado? É, eles não teriam. Tanta, Essa bagagem, né? Tanta, uma bagagem tanta, pra, é, pra desenvolver com a galera. E porque tudo. isso é necessário, mano. Muito. Não dá pra ter um nerd pra. Pra cuidar das tuas paradas, é que vai dar errado. Ele vai se enrolar Tu foi nerd, irmão? Ele não, ele não era o nerd. <laughs> Estudei no <em> Santo Agostinho. <laughs> Porra, aqui Estudou, do lado, ó. Já a, a aqui no do Agostinho no Já estou em Santo Agostinho, mas repetiu de ano. Pit dormia até três da tarde. Pitch, <laughs> <laughs> qual é, Pit? Vai fingir de <laughs> agora só porque tá no <laughs> A cara, que é adolescência foi cruel. Por eles, a adolescência vez. das mulheres foi de doideira. E O que acabou sendo bom, Que são mais sagazes, tá ligado? Eu queria ter pessoas sagazes do meu lado, mas também foi natural. Meu irmão que quer o braço direito. Que sempre foi muito sagaz, muito esperto, muito bom em, em relacionamento, que me ajudou bastante, porque eu sou meio doido assim, tipo, às vezes eu fico meio. Provertido, Calado, tá ele. ligado? E meu irmão, ele é um moleque que vai, gosta de ir no restaurante. Por me falaram que você era tímido, cara. É, é, eu falei calma, que você ia aqui, com é, cuidado que, que ele é falo, muito tímido. Quando eu falo de um assuntos que eu mas, domino, é. eu me solto, tá ligado? Mas assim, se eu chegar no lugar, eu vou ficar tímido. Você tímido. vai ficar na tua, né? Tipo, eu não vou dançar, tá ligado? No lugar. Eu não vou ficar amarradão, Só que assim, meu irmão, pela sagacidade dele que ele teve na, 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 na vivência dele na adolescência e tudo mais, é, e pelo jeito dele ser um moleque que sabe me receber melhor as pessoas do que eu, ajudou muito. Porque a gente começou a ter contato com empresários, com a galera da gravadora, meu irmão ia comigo nas reuniões. E ele entendeu e ele que rápido começou como a funcionava. tocar essa parte. Eu queria sair disso. Eu ainda fui em muitas reuniões no início da Papatunes, mas é, aquela parada que eu falei da transição da produção, como eu descobri. Quando eu fiz a primeira produção para o Universal e recebi acho que um dinheiro bom como produtor, eu falei, cara, porra, pô. que isso? Eu nem preciso fazer show. Como assim, tá ligado? Tem um caminho, tem um caminho, eu comecei a produzir bastante música para as gravadoras e ganhar bastante dinheiro como produtor. Mas não era suficiente para mim. Eu queria ter a minha estrutura, que era papatunes e tudo mais. E é, o meu irmão chegou para ser o parceiro. Trouxe o Pete junto, que na verdade... Eu lembro que a primeira vez que o Pete chegou no estúdio, ele talvez nem saiba, caiu uma parada no chão. Aí ele foi, limpou, tirou e pá, e pegou um fio e ligou lá. Eu falei, caraca, mané. Tipo, o estúdio ficava lá, meio, a galera meio preguiçosa lá. Sei quê. Aí o Pete foi o mais sagaz que fez na hora. Ele começou já como... No, cuidar do estúdio. Começou como gerente do estúdio. Vem como foi a transição? Saiu do um restaurante, foi trabalhar aqui no a estúdio. Música, No estúdio. estúdio. É, é... Pelo, Pelo menos aí. é mais é, confortável. O restaurante né? é um <laughs> negócio bem amassante. Então eu já estava nesse ritmo de trabalho. E, e assim, Agora a gente é. começou do zero, porque a gente também não tinha tanto conhecimento sobre o ramo musical. Porém, uhum. a gente já lidava muito com gravadoras e você vai lidando com o pessoal, o você vai chegou. aprendendo automaticamente, que é meio que é autodidata. É... Você vai trabalhando com as pessoas, a você parada. vai pegando. É mas no início eu não sabia nem o que era um contrato de participação especial, então, um mas fonograma, é importante falar. A questão toda autoral. Isso também era uma novidade. E hoje eu cuido pra mim, porque... de toda essa questão também de. Porque a Conicry era underground total. Não tinha nada, nada, nada. E esse meu início, o Pitt chegou num momento. E que já era estruturado a ponto da gente ter um contrato com, com, de produção, um contrato com. Sabe? Então ele pegou. Ah, chegou já com então, mas, mas foi bom isso. Porque, ele, porque em dois meses lá trabalhando na, na, na administração da Papatunes, ele gerando a SRC, pedindo contrato com o gravador, tocando e trocando e-mails, ele já aprendeu muito mais que quem estava 15 anos no rap comigo, assim. Porque não tem isso, não tinha isso. E, e o Pitt, ele teve contato do, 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 do da parte burocrática. Tá ligado? A verdade é verdade que os eles acabam sendo muito relaxados com essas questões burocráticas. Não, porque, né? Principalmente não por, não porque a por gente Não saber no início, também, não tinha. mas por não procurar tentar entender que às vezes eles têm outros direitos dentro de uma música, seja no direito conexo, seja na parte autoral, como nos royalties então tu tá sabendo tem tudo. Tem né? então Hoje ele dá uma sabe aula dele tempo poder... nessa, nessa história juntos. Eu junto tô há três tinha. anos aqui na, na Papa Tunis, E não é entendeu? um bicho de sete cabeças, né? Não é, porque, pô, eu trabalhava num restaurante onde eram 18 funcionários. Então, assim, são 18 problemas de cada um para lidar. Não, e restaurante é uma coisa do estoque, é um negócio complexo. Não, e outro, né? restaurante, Não, é ele rigoroso. ficava num shopping, era chato. No estúdio, na estrada, é maneiro. É oh, maneiro. Oh, oh. É, maneiro. Então, assim, eu cheguei no estúdio já com uma um, quase que uma coisa uma mili, um, um, militar, né? Já sabe que tinha com tantas coisas para fazer e a gente tentar organizar. A Papa Tucci que estava no início, o Leno ainda não tinha estourado. estava uhum. já, já tinham feito a música do Leno, mas ainda estavam para registrar, então já comecei ali junto no álbum do Leno no primeiro. Uhum. Aí começar a entender tudo e pegando contratos e no dia a dia a gente trabalhando, tanto eu quanto o irmão dele, a gente foi pegando o negócio. O cada da um foi, Tune, Cada foi... um foi se especializando e, e tocando. Virou a, uma equipe virando, foda, né? Porque o meu sonho sempre foi cada vez mais cuidar da música. É, é, é claro que eu opino em tudo, participo de tudo, mas. Eu quero produzir música eu Sou produtor musical. Eu tenho um selo que hoje é grande, é, tem, tem um tamanho legal e que tem artistas relevantes, tem projetos relevantes. E, e mas eu sim, o que eu gosto mesmo de fazer é, é música, música é. É clipe é. E assim eu chegou no início do selo, né? eu ia em todas as reuniões, eu, ia em tudo, eu parei de fazer beat no momento, assim. Eu ia com meu irmão em tudo. Depois que eu eles começaram a ficar encaminhados, eles começaram a absorver tudo e aprender a fazer. Aí o Pul vem morar no Rio também. É, o 2F, também não, não, não tem como não deixar de mencionar que ele sempre foi. Ele foi meu, meu grande parceiro na música, porque ele é engenheiro. Ele começou a fazer beat comigo, inclusive, não junto comigo, mas ele começou a fazer beat. Na época que eu fazia beat, ele também tem, a, tem uma história parecida. Só que ele foi pro caminho da engenharia. E eu fui pro carinho dos beats. Só que a engenharia e o, e, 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 e o beat funde. precisam um do outro, sabe? Então. Eu fazia, eu fazia os beats e as músicas com ele, Crew. Quem mixava era o 2F. E o estúdio que a gente gravava era dele também. Então, ele foi meu... Eu passei mais tempo na minha vida de 2008 até, até ter o meu estúdio... É, Ali hoje, com ele. Com ele do que com qualquer pessoa. Porque eu ficava horas com o estúdio com o moleque. E, ele, e quando a gente fez o estúdio, ele fechou comigo no estúdio da, da Papatunes. Eu é seu estúdio. sócio também no estúdio. No estúdio. Então, ele me ajudou também, de certa forma. A gente se ajudou. Eu acho que eu ajudei ele trazendo... É, é, cliente, porque. Aí vem a Anitta, ainda vai ser que e toda essa galera. E ele me ajudou, porque além dele ser hoje um dos maiores engenheiros do, do Brasil, principalmente no segmento rap, se não o maior, ele é meu amigo também de anos. Então, Legal que você é tem, mais um amigo. Você que tem esse que perfil, junto. né? De trazer as pessoas que você gosta é, junto lógico, com, com você. Quando eu né? entrei Exatamente. na Papatunes, era o quê? Era o 2F na engenharia, com a Masters, uhum. tinha o Mix Masters, tinha um Chopinho, que e... é um engenheiro de gravação. E o Daniel Papato, sócio, Papato produtor também. É. Então ele já tinha meio que o lado musical meio que já adiantado Só que, o que é a questão de produção porém F. a parte burocrática de lidar com todas uhum. essas coisas contato com gravadora e parceiros e foi a gente crescendo e depois que eu entrei se eu não uhum. me engano foi o Pool que entrou uhum. na empresa depois, também é. o 2F um é, ele também não queria sair do da cadeira dele e mixar a música, ele não queria, ele não ia numa reunião não adianta, ah, vamos virar empresário da música não, o 2F é eu quero, pô, tô com um plugin novo aqui vou, pô, vou, vou ver o <laughs> que acontece com a voz aqui e tal, ele é essa onda tanto que ele tá agora com certeza sentado lá, assim, é. e ele vai assistir esse vídeo sentado na cadeira dele, ele vai assistir, né, <laughs> sentado na cadeira dele. É igual meu sócio porque... aqui, o Renatinho tá ali no... Aí ele ficou pica nessa parada de mixagem, tanto que a gente conheceu o Mário Caldato na primeira viagem de Los Angeles, junto, eu, a gente foi junto para lá, pra mixar junto com o Mário Caldato. Ali foi a, a prova final do, do 2F, ele, ele chegou lá em Los Angeles, até então o Mário Caldato é referência que a gente tinha de mixagem, de mixava os álbuns do Marcelo dois Porra, o 2F lá, porra, o Mario Caldato virava pra mim escondido assim dele, falava, ele é muito bom, faz assim, ele é muito bom. <laughs> tipo assim, aí o 2F sabia de tudo, porra. A a dele é, é o mago. É depois disso aí a gente, aí, é a gente não, não mixou mais, tipo, nem pensou nessa parada de ir pra gringo. 2F se tocou, mas master, masterizou todo mundo aí também. Enfim, do, até hoje é nosso parceiro junto assim, toda a parte de engenharia Quem é bem... foi o primeiro grande artista que te ligou e falou assim, quero que você me produza? Porra. Já então, com o nome que... produtor, você já não, seguro. Então, Cara, até tô, é, quando eu comecei a fazer uns beats mania da Crew que deu certo, eu recebi duas, as duas primeiras ligações, por acaso, a gente falou aqui, do Gabriel Pessador e do Marcelo Douros. Os dois me ligaram do nada, atendi o telefone ah, Gabriel Pessador, o que é isso, cara? Tinha um CD teu com o meu nome escrito de lápis, assim, <laughs> de águas, tipo, Só eles que ligaram, é, né? É, <laughs> aí, e, assim, o Marcelo ligou também, a gente tava em, na, com a Crew no estúdio. Eu falei, ah, caralho, Marcelo deu é mano. <laughs> Ligado, foi é isso. foda isso, falei, né? Cara, chega é aí muito no ciclo bom. voador hoje, vocês podem tocar. Na chama moleque no show, cara, minha mãe e meu pai foram ver, mano. Tá ligado? Tipo, tipo, foi um evento assim da, da família, assim, circulador que a gente ia participar do show do Marcelo d Então, tipo, essas ligações marcam muito, esses hum. contatos com o artista. É igual eu tava falando que aconteceu no, com o moleque no início que tinha que eu era fã e hoje em dia ele tá trabalhando. Eu também. Aconteceu isso comigo várias vezes com o Snoop Dogg, tá ligado? Porque eu, pô, como eu falei no início, fã do Dr. Dre, das paradas do Snoop, Tchupac e tal. Porra, o, conheci ele, encontrei com ele pessoalmente, assim foi tipo, caraca, não acredito, é, tá? sabe? É. Porque foram muitas produções, trabalhei tá difícil com saber ele, a, a, é, a é. primeira maior. Mas aqui. assim, a, a primeira que marcou mesmo, que você falou, cara, agora. No meu início de carreira, posso dizer que foi o Marcelo D2 e o Gabriel Pensador, meu porque Gabriel. eles eram os maiores artistas do rap do Rio, na época. Do, de, um dos maiores. Menstream do pra caralho. Men's pra caralho. E me ligaram, e era meu segmento, então eu consegui atender eles, tá ligado? E eu fiz uma, trans, fiz uma eu, eu, eu quebrei barreiras do rap para produzir pop também com a Anitta, que ela me chamou, ela gostava dos meus beats. E ela me chamou pra fazer um beat para ela do álbum dela, nada a ver assim, eu sempre produzi rap, eu fui pra Anitta. Da Anitta, abriu portas para várias outras artistas Como foi trampar com o com Gabriel, com, com D2? o The o é que você aprendeu com cada um? com sua é maneiro das pessoas Cara, é, assim, assim? É, foi tipo normal pra mim, porque... Com a Connie Crew, eu já tive uma escola de, tipo, personalidades diferentes e, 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 e temperamentos diferentes, variados, sabe? É, tipo, eu não posso criticar um moleque ele, que senão eu vou tomar um soco. Esse aqui eu posso criticar. <laughs> eu vou, se eu criticar esse aqui, eu vou apanhar. Se eu criticar esse aqui, ele vai gostar. Tá ligado? Já muda bastante. Isso tudo dentro de um grupo. Relações humanas, é, né? Esse aqui eu tenho que elogiar para criticar. Esse aqui é, eu tenho que elogiar o tempo inteiro. Esse aqui eu não posso elogiar. Se não, fudeu. É, entendeu? Então, tipo, isso tudo é uma, uma, uma bambu. É, é. Universidade, comunidade Universidade. Com o ser romântica. É, então, tudo. Gabriel né? Pensador, pô, passou dez minutos, ele, pô, já tava. Passei falando de doideira, de isoação. O Marcelo também. Então, é uma coisa natural. Dentro do rap, foi fácil pra mim. E quando você foi pra Anitta, que é pop? eu então, foi pra Anitta, foi pop. Ah, agora eu vou produzir pop. Porra, eu tô acostumado com a galera do rap, que é tipo uma doideira e tudo mais. Cheguei lá, a Anitta mais doida que os moleques do rap também, falando um monte de merda. Tipo, aí eu falei: ah, cara, é música e artista, não tem essa parada de. O cara é, pô, do ádio sei lá, de outro segmento, não vai ser tão. Não, é a mesma parada, é pessoa, né? É lidar com pessoas, lidar com pessoas, né? E numa dessas também teve o Black Alien, que eu trabalhei com ele, ele tava internado em 2013. E, cara, eu sempre fui muito fã dele também, e faltava ele, assim, pra minha lista de artistas, assim, naquele momento, assim, do rap, pá. e eu recebi uma carta da, dele internado, através do, do, do empresário dele na época, e que levou para mim que ele citou meu nome, que ele queria produzir um álbum, sair da, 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 da clínica produzir, e, e, e produzir músicas comigo. E eu recebi essa carta assim, em vez de escrevendo meu nome na mão, né, cara? Eu falei, caraca, que maneiro e tal. Aí eu fiz um CD de beat, mandei para ele. Quando ele saiu, eu trabalhei com ele uma vez. Nesse único dia que eu trabalhei com ele, isso foi em 2013, ele, pelo, pelo que eu entendi hoje, sendo parceiro dele, tendo produzido o álbum dele recente, o último álbum, que ele viu que meu modo de trabalhar com o um artista ali no momento foi diferenciado. Ele, ele, ele percebeu que eu tenho, tipo, um. Percebi, uma assinatura mesmo. É, né? Entendeu? Ele, ele chegou lá, por exemplo, com uma, uma letra, um papel, tipo várias papéis e tudo. Aí eu fui, me lembro que eu fiz isso, eu lembro que ele falou assim: peguei a, a letra dele, escrevi no meu laptop e de, separei em linhas, nem né, barras, né? Separei quatro barras, quatro barras, quatro barras, montei um verso de 16 barras escrito e, e mandei pra ele gravar. Ele pegou e cara, por que, que ninguém nunca fez isso? Tipo assim, por que ninguém nunca fez isso? Aí ele foi, gravar uma melodia e esqueceu naquela época, ele ainda não tava meio pá, sabe, de clínica, remédio, foda. Uhum. Ele fez uma melodia foda, esqueceu. Eu, no estúdio, eu gravo tudo. Tudo, mano. Você deixa gravar. Eu filmo, eu gravo tudo, porque ali saem as melodias, a gente não sabe depois o que é, sai um flow maneiro. Você grava Você no, no, celular. Você perde. Você perde. A maior raiva que dá em mim é perder ideia. É. Perder ideia foda, sabe? Então eu gravo tudo. Naquele momento, eu lembro que não tinha ainda iPhone. Foi 2012 para 13, eu não tinha. E ele, e ele fez uma melodia maneira que eu tava com um tecladinho sintetizador e eu fiz no Vocoder. Tinha um Vocoder eu repeti a melodia dele. E, por acaso, ele saiu para comer. Pegar uma comida na, na porta, sei lá, alguma coisa assim. Quando ele voltou, ele, ele não lembrava. Ele, não sei se naquele momento ele tava bem baqueado por conta do, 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 não, do sim, remédio, clínico, não clínica. clínica. Não sei se ele tava bem, assim, da cabeça ainda, naquele momento, sabe? Então, era mais difícil lidar. E eu tava lidando com o um ídolo, bem ou mal, né? Eu tava ali, moleque é. mais novo, primeira vez. Só que eu vim, ele não, nem, pô, nem lembra da melodia, nem lembrava. Aí eu vim no vocoder, aquela voz de robô, essa fiz a parada e ele, caraca, é isso mesmo. Aí ele gravou, ajudei ligado, ele a gravar. Né? Então ele foi pô, gravou, não ia ter refrão a música. <laughs> Inclusive o meu vocoder ficou na música de dobra no ah. do refrão. E a música foi lançada, foi para maneiro para Caramba lançar com ele essa música, tá ligado? Muito bacana esse momento. Cara. E eu Cinco anos depois, ele me chamou pra produzir o álbum dele, que foi um desafio, já, já tava já bem conhecido e tal. E já é uma volta também. É, né? ele me chamou pra produzir o álbum dele, que foi um desafio enorme, foi a, o álbum dele depois de toda essa doideira, assim... E, cara... Pra gente do estúdio foi... Aí começou intenção, o ano... Nessa época, né? Ele lá... Foi final de 2018. Ele morou lá no estúdio. Porque foi assim, cara... eu gostava ele é muito sangue bom, a gente ama ele, mas ele, ele é metódico, também gosta a gente reservar o estúdio só pra ele. Ele, ele tem um método de, de escrever papado, diferenciado, é. porque ele escreve... Muito bem, talvez melhor que todos os outros. Então ele tem um método dele. Ele chega Mas no eu, vo eu vou voltar real. a falar dele. Eu falo o seguinte: quando, o, quando a Conicruta tava parando de fazer show e eu comecei a pensar, cara, o que eu vou fazer? Como é que eu vou ganhar dinheiro? Eu peguei meu dinheiro todo, botei na, praticamente, botei, fiz uma, um estúdio, comprei as salas comerciais, comprado. Não quis fazer nada alugado porque eu tinha medo de tipo alugar e depois o cara mandava eu embora. É fazer obra de estúdio Comprei as salas, alugado, e paguei um, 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 um melhor. Para é, é, empresa para fazer estúdio que eu pesquisei, sabe, com o Celso junto lá e tal. Aí fiz a fiz um estúdio maneirão pro rap. Então que a galera, tipo, naquela época ali, 2018, né? Foi foda, foi tipo um impacto. Assim, caralho, papatinho, fez um estúdio, um estúdio, foi um selo. E o povo veio, mo veio morar no Rio também. Chegou para somar que o Pool, como eu falei, já já falava com ele, já perturbava ele em tudo. O que, que tu acha de fazer o um selo que, que tu acha desse nome? Até chegar em Papatunes, ele ouviu 100 versões. <laughs> tipo assim. E ele sempre trabalhou com, com música também, que ele foi manager, trabalhou junto com, com o Cabal. Isso Cabal. anos antes, antes da quando Crew. Antes da Cone Crew, é. Ô, Pô! Ô, Deluto! Pô, irmão, prazerzaço, né? Prazerzaço, Cleber. Valeu, Fitch! Valeu pela participação. Pô! Não, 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 não. Pô, chega aí, pô. Não vai ter jeito, cara. Vamos ver aqui, velho. Pô, ó. Só cinco minutos. Isso é desfeito, hein? Só cinco minutos. Chega maneiro. Tá fazendo coisa que ninguém fez, velho. Inédito. Caralho, pô. Liga cedo, velho. Liga pro Daniel pro meu irmão. Vai estar vindo também, hein, E aí, irmão? Pô, Lucas falou tão bem de você. Então, o Poo ele ele tem muita referência para da gringa não só de música como de moda. Tá ligado? ele saca das paradas toda e ele me ajudou muito nessa parada porque eu ficava meio perdido assim até então. Até fazer quando você montou o selo, o objetivo era de fato ter artistas ou era só uma casa para você não, se, se promover ter artistas, e ter a tua era história? Era ter artistas. Era fazer de novo o que eu fiz contribuir para quando criou acontecer, porque Claro, tem o mérito de viver moleque junto, que eu, eu aprendi junto também. Então, mas assim com toda a bagagem que eu tive nesse período de quando e quando eu comecei a vir para Los Angeles, que eu comecei a entender mesmo o que que era. O Edgar me ajudou bastante com essas paradas de, de tipo uma, fazia, tipo, era quase uma aula. Eu ia para lá, ficava no carro contando as histórias. Que o Edgar que, que, que me acolheu lá em Los Angeles, ele é, é manager, era manager já de produtores e foi manager de artistas. Americano de... brasileiro. Americano do inglês é Fluentaço. Hoje em dia é só, tem um sotaque meio Brazilian, mas <laughs> eu falo tudo com, converso tudo. Aprendi indo para lá, aprendi para Los Angeles com o Edgar também. O Edgar começou a me ensinar as paradas e contar as histórias que aconteceram com ele na indústria lá fora. Então, porra, eu querendo fazer um selo no Brasil, tendo uma aula de que acontecia porra. lá. Ele era, ele começou sendo fotógrafo do Pharrell Williams, e ele teve um caminho parecido com o que acontece com o moleques. Ele era fotógrafo, virou manager de um artista do Pharrell que ele começou foda. a carreira dele de meio. Ele era, ele era o cara que andava lá do lado do Pharrell Williams toda hora. Foto, foto. Então ele tava em diversas sessões de estúdios épicas. Ele tem fotos épicas, assim. Ele tem foto do Pharrell do com Michael Jackson, que nunca lançou. Ele tem guardado lá a foto, assim. Mostrou, assim, cara. Dá até medo, assim, de ver as paradas, assim. Ele tem fotos do de sessões de estúdio do Snoopy com o Farrell, aquela época toda lá, Drop Like's Hot, ele, ele que tirou as fotos. Então ele tava no estúdio tirando foto, como fotógrafo. Então ele conviveu com artistas, com a vivência de estúdio e ele acho que se apaixonou por isso também e não quis sair dessa vivência de estúdio, assim como todos nós, tá ligado? E ele, por acaso, o, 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 o Farrell Williams tinha um artista, se eu não me engano era até mexicana ou tinha descendência e ele é descendente de mexicano, talvez isso tenha contribuído ou não, não sei. Mas ele falou, pô Edgar, é, pelo meu, meu entendimento cuida dela aí ele virou manager dela depois ele virou manager de outros produtores também é, e, e trabalhou com, lá no interscope do, do Uau. Na Aftermath na verdade como um manager de artistas novos da Aftermath do Dr Dre então ele começou a... ele virou ele virou manager do, do Scoop the View nesse meio ganho. tempo que era um produtor musical que tava produzindo bastante coisa tava mandando coisa pro Dre porque ele era filho de um, de um rapper das antigas de Los Angeles Tal, e essa conexão toda me ajudou bastante quando eu fui, comecei a ir lá pra fora, que ele me contava as histórias de estúdio, é, como um selo foi criado e tal. Me ajudou muito e eu queria dar continuidade para aquilo que eu aprendi lá fora, aqui no Brasil. E com toda a bagagem que eu tive com a Cone, com o conhecimento na, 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 na indústria. E o Pool, ele já tinha a experiência dele no, no, com, com o Cabal e com, com, com tudo que ele já conhece de música e de Você viagens. Você tava com o Cabal ali naquele momento que não a já, já tinha, estourou? Não, sim, com Cabal cara. sim. no Jô Soares ele tava lá com Cabal. <laughs> tu aparece tudo, eu acho. Vem cá, tu aparece deixa não. Te falar. Sim. Cabal veio aqui, eu fiquei encantado com, com, com o ser humano, saca? Sim. Mesmo assim, é um cara doce e muito sensível, né? Sim. E eu tô torcendo muito que ele que essa volta que ele consiga realizar todos os sonhos é. dele. Vem cá, me conta essa tua chegada aí, me conta um pouquinho antes assim, e a tua sim. chegada então, eu comecei a trabalhar com, com o Cabal quando eu era bem moleque, assim, e ele estava começando a lançar as músicas dele. E aí, tipo, peguei a, essa parte que ele começou a, quando ele foi assinado com a Universal, né? E naquela época eu acho que talvez o D2 só, que tivesse também um, um rapper que fosse é, é, assinado com a gravadora. Então, eu peguei meio que essa vivência. E aí, depois, anos depois, tipo, sempre comecei a, a ter esse contato com o Papato e tal. E eu vi nele a mesma coisa que, que era com, com o Cabal, assim, do profissionalismo dele, dessa ideia do branding, que igual o Cabal tinha comprado o hip hop, e ele tinha comprado o é toda a preocupação com a, de como era a indústria mesmo aqui no Brasil, que eu não via tanto assim no rap aplicado como eles aplicam, assim, sabe? E aí, na época, eu tava até morando em L.A. E aí eu, o Papato me chamou e eu falei assim, pô, na realidade eu acho que a única pessoa que eu voltaria mesmo para trabalhar seria o Papato, porque ele, o método de trabalho dele, tudo que ele já tinha estruturado e tudo que a gente sempre conversou, que me fez ter. Fala assim, pô, é uma coisa que vale muito a pena mesmo. E aí tu voltou pro Brasil. Sim. E aí ele já tava O clipe da onda dele. diferente da, com a é, Anitta de Noopdog e Ludmilla, ele tava lá, né? Ele é. tava morando em Los Angeles. Aí eu falei, bora lá no clipe. <risos> <Sim>. <risos> Aí ele voltou, veio morar próximo ao estúdio e chegou pra somar como AIR, mas ele também cuida da parte que agora apareceu, que também é uma novidade para mim, é, que é a parte da, da, da do, publicidade. publicidade, né? É que hoje é uma grande A Cone tá não muito. fazia publicidade. A não fazia publicidade. Qual era o louco que ia botar Pô, uma eu os, os caras se expulsam <laughs> do, do, do avião, porra? Caraca, é. ah, a publicidade <laughs> apareceu com um pulo o tira de letra para Hoje, ele... então, você cuida do... É, lá fora a gente chama de music branding, né? Dessa parte do Sim. relacionamento com as marcas. É, do marketing aí é isso? É, as duas coisas. Uhum. E o Papato, assim, ele é um artista que... Ele é muito fácil de trabalhar porque, pô, ele não se envolve em polêmica. Ele, tipo, abrange qualquer idade e... Tipo, desde a criança ele tem um público infantil muito grande, como até o adultos e idosos, assim... Pô, ele não usa nenhuma droga, ele tem um toda uma, uma imagem muito clean que, que fala fora da bolha urbana assim. Então eu consigo trabalhar ele com marcas que não tem nada a ver com, com hip hop e tudo assim. Ele tipo a imagem dele hoje é universal assim, sabe? Sabe que a primeira coisa que eu saquei quando você começou a falar aqui, cara, é essa parada que o Gabriel também tem. Que é de um sorriso farto, e assim, uma leveza. É. E uma doçura mesmo, porque eu acho que o cabal é, o cabal é mais denso, né? É. é diferente. Mas você e o Gabriel tem um lance parecido, de uhum. leveza. Vocês são amigos, né? Ah, é. então, e, é. e, e, e o Gabriel era outro que as crianças adoravam ele, cara. Uhum. Tipo, quando na época do do, né, do quebra-cabeça, pô, cara, o matinê do Gabriel era bombada, cara. As crianças uhum. cantando tudo junto, né? Uhum. Que é essa coisa do sorriso, né? Tipo, Exato. E como que tem funcionado, assim, a, essa esse selo Nesse formato em 2022, assim. O que é ter um selo independente de hip hop, de rap, de pop Sim. em 2022? Então, o legal que eu vejo na, na Papatunes é que ele, a gente tem né, o case do Lennon, assim, que é pô, um expoente aí do rap, que, números absurdos, mas que o Papato, ele consegue não segmentar o selo em ser um, um selo de hip hop. É um selo que abrange e consegue falar com outras, outras camadas, assim, de... De gêneros musicais e ele proporciona isso. E, a, e no selo dele, ele consegue, por exemplo, com essa questão de branding, que é muito forte dele, ele tem os produtos da loja dele, então ele consegue trabalhar os artistas 360. Tem a parte de publicidade, a parte musical, a parte de merchandising, e tudo isso não só focado só no hip hop. É lógico que o hip hop é a nossa essência, mas ele consegue comunicar com todos os públicos assim, sabe? Então que eu achei muito legal que o Condzilla também, né, tem esse formato que o canal é muito forte. Uhum. Eu acho que um selo contemporâneo ele tem que nascer sendo mídia, né? Uhum. Que eu acho que é o que as gravadoras demoraram para entender, assim, caralho, como que eu não tenho um canal forte? Então, quando você tem aquele canal forte, você consegue lançar através da tua própria mídia, uhum. né? Uhum. Você tem, tinha algum selo como referência, assim, no modelo de negócio que vocês criaram? Cara, então tu falou aí uma parada interessante. O meu, um dos meus objetivos quando a Papatunes fez assim, eu queria fazer um canal de YouTube relevante que batesse pelo menos um milhão de, de, de inscritos para ganhar aquela placa. E naquele momento, até então, o canal era muito importante para você revelar artistas novos, que era a minha intenção. Papatunes trabalha com... com sonhos, né? Eu te proporciono que pessoas consigam realizar seus sonhos de ser artista e fazer música. Assim como o Leno, que ele falou hoje, tem a vida, porra. Que ele sempre sonhou. É, então, é, o canal no YouTube, na minha visão, era: pô, que precisa ter um canal para poder botar uma parada lá e que ajudar. Hoje já não é tanto assim. Naquela época era. Foi um check, um checklist lá para mim, que eu consegui dar o cheque, passou de um milhão. Mas assim, é porque eu achava que ia precisar daquele canal para poder lançar. Mas não é só isso também, porque tem muito canal hoje em dia que tá com muitos inscritos. Mas não necessariamente tá dando views nos vídeos. Não tem relevância, antes, às vezes, né? Antes era meio que... Tinha mais impacto, assim, tu ter um canal. Hoje, o mais importante é o trabalho como um todo. É, não ele, adianta ele nada. Ele só tem o um canal do, do YouTube todo, e joga né? lá. Então, é, indo pro início, assim, da Papatunes, como eu falei. Eu apostei minhas fichas tudo lá. De, de, tipo, eu não, não fazia show. É, tinha uma bagagem maneira, que eu aprendi em Los Angeles. Que eu aprendi no Brasil, trabalhando com artistas. E eu sabia que eu podia fazer mais e a Papa Tunis é, é, foi para tipo foi criada para isso para tentar fazer isso acontecer nos meus próximos anos da quando eu completei 10 anos de carreira exatamente foi quando lancei Papa Tunis, e tipo assim eu queria que tivesse alguma coisa relacionada ao papatinho porque eu já tinha tentado fazer selos antes que acabaram virando outras ideias de outras pessoas que eu, então o principal foi cara eu quero que seja uma coisa que seja que a galera Olha e veja que é o Papatinho. tipo o Snoop Dogg. O Snoop Dogg tem lá o, o Dog Style Records, o, o Eminence, Shady Records, se não me engano, Shady Records, né? É, o Fifcenter, g Unis, que é a, a pra dele. É, eu queria que tivesse uma ligação com o Papatinho. não só no trabalho, mas que a galera reconhecesse que é o selo do Papatim. É, então, eu, o nome Papatunes é foi muito bem pensado assim é, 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 tem a mesma quantidade de letras que papatinho sabe é, tipo é bem foi bem o, o, participou a dessa escolha participou é, ajudava ele assim, eu mandava mas, eu é. mandei para vários é, amigos várias opções assim eu achei que com a, alguns é a amigos mandavam mesmo. opções para mim também eu tinha um, um professor de, de, de inglês na época que era meu amigo também ajudava aula de inglês ele me ajudou muito assim é, é, porque eu queria coisas em inglês né e Papatunes estava na lista de Tunis, né? Tunis. Né? é. E, e Papatunes é quase Papato Tunes, né? E assim, eu, eu quase coloquei Papa, é, Papatinho Records. Lembra que o cara, é, será que bota papatinho? papatinho Records? É. Mas, pô, imagina, ia é horrível, porque eu tinha que mu mudar, tirar o Papatinho pessoa e virar, o é, artista e é, produtor, e virar o Papatinho empresa. Então, o Papatunes é a empresa do Papatinho. Tipo assim, então, <laughs> tá ligou? Então, Isso porque você sim. detestava ser Papatinho, né? É, é ela. ela e o, a logo é a mesma. O PP são dois P's, que É papa tunis, papatinho. É, é, a papa tunis são os dois peixes dentro de um disco de vinil. O papatinho são dois peixes num bonezinho. Aí agora, agora recentemente eu fiz a Quentin Papatino. Sou fã do Quentin Tarantino e queria um nome criativo relacionado ao papatinho para fazer os vídeos, é, fazer o clipe, porque eu sempre gostei também dessa parte. E a gente tem demanda para tipo, o tempo inteiro, clipe, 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 e, e a Quentin Papatino foi, tipo, mais um nome criativo, eu usava antes, como assinava roteiro, mas botava Patinha, botava a Quentin Papatino, mas eu, foi, virou o nome da produtora, que é muito recente, e que o, um dos meus amigos também, da, da adolescência, desde a época da Cone Crew, que é o, é o Vitor Vareto, que é o Guaxinim, que também, Guaxinim. mais uma vez, chegou para somar, que é um moleque, pô, ele, ele eu, morava na Juca Machado, ali no recreio, no recreio, ele também morava, era meu vizinho, é, eu fazia os beats, e ele começou a trabalhar com vídeo, ele, ele, ele editava vídeo de surf, editava vídeo de skate, entendeu? começou meio que assim também, naturalmente, e ele começou a ir lá, na, lá no, a gente chamava de barracão, o estúdio era, não era estúdio, né? mas era tipo, quase era uma, uma salinha né, que a gente fazia música na época do Cone e ele lá filmava e tal, ele já registrava os momentos desde essa época, então ele já era um amigo próximo que tinha tudo pra ser esse, esse cara, para ser o responsável pelos vídeos, tá ligado? Então, e ele sempre foi um dos meus maiores apoiadores nas paradas dos beats. Também não posso esquecer de, de mencionar o Dimitri, o Dedé, o Alisson, que são os moleques, tipo assim, que sabem tudo das paradas que eu tô fazendo. É, é, os moleques têm mais conhecimento, às vezes, do que eu nos beats, sabe? Pô, tu tinha que resgatar aquele beat tal, o Dimitri, porra, fala, assim, fala o nome do beat. Eu, Como, mano? Né? Pô, aquele que tu fez em 2008... Só de moleque sabe que sabe mesmo. Acho que a tua moleque biblioteca lá. De beat, de beat. Me ajuda com samples. Então, esses moleques são, me ajudam pra caramba. Não deixa de ser, é, sabe? Então, quanto mais eu puder colocar ele, esse, esse tipo de pessoas pra estar perto de mim, assim como o Pete veio, meu irmão, o Poo, o, o 2F, o Chopinho, Agora tem o Adriano também, tem a Bárbara no Papa Shopping. Pô, tem uma galera, hein? Que cuida da, da, da parte da, das peças Papa Shop é. Pô, que maneiro. Papa Shopping. Porra. <risos> <risos> a Miris, que é a mulher do meu irmão. Tem, tipo, uma galera... O Dimitri também, o É, o Dimitri agora tá vendendo shows. Ele era vendedor de, de roupa. Aí, pô, temos um amigo que sabe vender. O gerente cara, da loja Mas isso é muito vai legal, vender shows, né, cara? Tipo, Me diz uma coisa, é... A questão do, do, do artista hoje dentro do selo de vocês, vocês têm 360, né? Merchandise, show, fonograma. Quais são os artistas hoje da gravadora? Hoje, agora tem o Lennon. Que o Lennon já explodiu, né? É. é, é o é, Califa, tem é. o gil Clan. Não, fala, fala, fala. fala, fala. gil Clan, o Monra. e acho que é isso, né? É, mas estamos assinando um pessoal é, aí estamos tipo, momento de negociação <laughs> de quatro com quatro nomes aí ou cinco que E é, o que, que cê... agora a gente vai expandir mais porque a gente começou trabalhando com tem, tem um lance de, de descobrir novos talentos e tem um lance também de tipo fazer pelo porque fazer tipo a Gil Clã, os moleques são da Gilca Machado a comunidade lá da minha área que eu, da época do Barracão da época do Cone Crew e esses moleques começaram a rimar e, porra, eu tive que produzir, porque os moleques são bons, são da minha área, então tem que fazer acontecer. Entendi. Nem todo mundo acontece de cara. Às vezes demora anos, sabe? É... Só que a gente tem que tentar. Acho que o meu, meu objetivo, o meu compromisso, a minha, a minha função é dar o meu máximo. Eu posso dar o meu máximo, eu vou dar o meu máximo, e trazer a ferramenta, a, a, as ferramentas, para acontecer. Todas essas, to eles baixinho vai fazer o vídeo, o Poo vai escolher lá a música junto, vai tra tra tratar da visual das moleques, o Pit vai fazer a parte administrativa, meu irmão vai tentar vender um show dos moleques, tipo, todo mundo trabalhando junto, a gente pode dar o um máximo para acontecer. Só que esse eu não posso garantir que o cara vai virar, vai virar artista, vai virar um popstar. Mas eu posso garantir que a gente vai dar o um máximo, que eu vou dar o meu máximo, tá ligado? Então é uma parada que, que, que é real. E, por exemplo, 2018 para 2019 foi um ano de transição absurdo que assim como eu falei eu investi tudo no que eu, no, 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 na parada mas a parada ainda não dava dinheiro <laughs> chegou, chegou um momento que eu fiquei assim caraca maluco e agora filho tipo porque pô eu botei todo meu all in na parada pô rapaz não, não eu todo, tô né? fazendo isso aqui aqui cara all in e é isso e, é, e começa a crescer mas não entra dinheiro você é, é, fica desesperado é Só aqui tu gosta e tu tem a, a, é acredita isso. e tu vai fazer e é isso que eu fazia tipo os moleque, tipo, é, todo mundo meio que chegou nessa, nessa, nessa parada. então um salve também. Eu não sei se eu falei do Adriano também. Tem dar um salve é. pra ele, falei de todo mundo. O Bruno também, que vem de show também. Tem mais alguém? Acho que eu falei geral, né, Pit? Pit tá anotando aí, Pich? Tá anotando? Tá anotando? Ô, <laughs> oh, Pit, <laughs> falei do Bruno. Tá anotando <laughs> aí, Pit? Vê lá. Hein? Vem cá, o, o Lennon, qual foi a estratégia então, de vocês? Então, assim? aí, agora que vai começar. Que é um baita case de sucesso. É, né? A Rivera Volta foi o seguinte: no final de Eu, eu comecei a me, a me garantir como produtor. Que era meu ganha-pão, virou produção musical. Eu comecei a fazer produção musical para gravadora e ganhar dinheiro. Só que meu selo, que era meu sonho mesmo de tocar um selo, ter artistas e tal, relevantes. Então eu comecei a trabalhar com artistas, mas ainda não tava dando retorno. Quando virou o ano de 2018 para 2019, aconteceu tudo ao mesmo tempo. Porque é, lembra que eu falei que eu era. que eu, eu, eu tinha medo porque eu não, eu não tocava e tal. Com o nome que eu tive como produtor, eu comecei a ser chamado pra, direto para fazer show. Show que eu digo assim, J7. Só que eu não ia aceitar chegar lá no. Pô, anos fazendo show com a Connie Crew, com um monte de fã. Chegar lá numa no, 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 boate, tocar e geral conversando lá e ir embora, sabe? Tipo, nada conta, tá ligado? Cada um tem o seu um método de trabalho, né? DJs e tal. Tem DJ que, que gosta de, de fazer projeto, tem DJ que gosta de se comunicar, tem DJ que gosta de tocar e se diverte sozinho e trabalha, é um trabalho. Mas eu, como tive essa, toda essa vivência. Eu não ia ficar satisfeito e aceitar esses, esses cachês de DJ pra tocar. Eu, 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 eu falei assim com meu irmão, eu falei, pô, para eu fazer isso, eu vou ter que produzir o artista Papatinho para vender o show do Papatinho, tá ligado? E foi o que eu comecei a fazer. Eu comecei a produzir as músicas do Papatinho. Aí, Papatinho, fit, sei lá quem, sei lá quem, sei lá quem. Eu comecei a produzir músicas que fossem maneiras assim para eu tocar ao vivo. Foi quando eu comecei a misturar trap com funk, que eu. Trap é uma parada que já é, já é vertente do rap, que eu já, já tenho a mão da parada. E o funk é uma parada que é a minha referência do Rio de Janeiro. Moleza. Misturar trap com funk misturar artistas. O meu, o meu trunfo, a minha, minha estratégia sempre foi essa: tipo, fazer misturas inusitadas por conta do. por ser um projeto de produtor, eu posso misturar artistas e segmentos. Então, eu lembro que eu fiz dois copos, um dos meus primeiros singles. Que eu misturei o Ferrugem, que era o cara do momento, ainda é, no samba, no pagode, é. o Kevin e o Chris, ele tá ligado, ele é sabe falado. tudo. O Kevin e o Cris, que tava começando a estourar no funk, e o Lennon, que tava começando no rap, na Papatunes. Então, tipo, é, foi um dos meus singles, sabe? E eu comecei a lançar essas músicas e começou a virar o Papatinho também. E eu queria fazer um show que fosse na mesma onda dos shows da Connie Crew que eu fazia, que era um show que tivesse o artista junto, eu vou para o PC uma hora, faço um freestyle, o artista... Canta. Então, em 2018 para 2019, eu comecei a produzir o Papatinho. O Lennon apareceu, que foi um moleque mega talentoso que apareceu na cena fazendo uns feats com as pessoas. Ele era um skatista, naquele momento, ele era um skatista profissional de street, andando de skate pra caralho. E muito bom na rima e, que, e, que, e com muita disposição para trabalhar. E foi o um momento que eu tava precisando disso, eu tava precisando de alguém que quisesse trabalhar igual eu tava querendo, principalmente. Até porque eu tava precisando. Precisando me reencontrar, tá ligado? Me, reino, me, me, me renovar, tá ligado? Me, e quando ele, quando ele chegou a primeira vez no estúdio, ele mandou uma mensagem pra mim no Instagram. Eu falei, pô, tô ligado, pô. Sei que, pô, chega no estúdio qualquer dia. Ele chegou lá no estúdio. E a gente, nesse dia a gente já saiu fazendo um monte de música. E eu vi que o moleque não parava de escrever. Andando pra lá e pra cá. E eu também não parava de querer fazer beat. A gente ficou no estúdio <laughs> assim, na madrugada Cara, quando a gente desceu do, do, do estúdio... Talvez até no primeiro dia mesmo. Eu lembro que eu cheguei. Ele foi até o ponto do BRT do ônibus. Até é até engraçado falar no ônibus hoje em dia. São <laughs> as paradas são muito distantes. Né? Lendo um ônibus. um é lendo Porsche. Lendo. Ah, já era, Leno ônibus. Mas todo mundo já teve um começo, né? E aí, na, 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 antes de atravessar a rua para pegar o BRT, eu falei com ele, cara. Então, o selo tá rolando, já estava rolando, mas o estúdio já tinha poucos meses dois meses, sei lá. Um mês. Foi quando o estúdio ficou pronto que o selo começou mesmo a dar o grau, tá Ficou dois anos, em, em um ano em obra. Aí eu falei para ele do selo, falei que tinha interesse e tal. Ele falou, pô, maneiro, pô. E vamos que vamos, ele queria trabalhar também. Aí meu irmão ligou para ele, que meu irmão cada vez mais ficou nessa parte de empresariamento, assim, pra eu poder ficar no estúdio, sabe? Ligou para ele, fechou, falou com ele, fechou. Como artista da Papatunes, e, e eu produzi o álbum dele, o primeiro álbum dele. O moleque, botei ele nos projetos. O Lendo era underground, era uma maneira assim, rap, skate, ele ainda, é, ele tem a mistura dele do underground com o com, com pop que ele tem sem saber que tem. Ele tem, né, ele, ele é mainstream para caramba, ele, ele público feminino ama ele, público rua ama ele, Os esportes. Também. Os esportes ama ele, as crianças, então tipo assim, ele tem tudo que ele precisa. E a gente produziu um álbum que foi só mensagem, papo reto, mas também tinha um love song ali, uma parada assim. E explodiu, sabe? Assim, tudo que eu Como pude... que explodiu? Só me conta. Cara, como eu falei, ó, disposição, ele tinha. Trabalhador. Se né? eu falasse pra ele fazer 10, ele ia fazer 10, ia fazer até 20 músicas, né? Faz 10 aí. Disposição ele tinha. O estúdio ficou pronto no momento que ele apareceu. Eu tava com fome e precisava trabalhar. Então a gente fechou a Não, parceria. e um artista novo, balizado por a você, que... né? Chancelado por você, Aham, também tem morte. Visibilidade pra caramba. hoje, né? É. O talento dele também, é claro principalmente é, esse lance dele agradar os públicos que eu acho que a gente ele ele faz as paradas sem sacola é? sem é, nicho sem, sem ele não tem esse negócio ele faz muito bem o trap pesado mas faz muito bem o som romântico mais calmo para mulher e pegar todos esses públicos E é? e aceita as paradas então é, ter colocado eles nos, nos projetos foi muito legal Tipo, somou bastante o projeto que eu tenho acústico, que é só love song, Papa Sestas. Ele entrou, ele, ele já gravou um monte, quase todos, ele tá em todos quase. Somou porque é um lado Lennon que agrada o público feminino total. Sabe qual é? E ter colocado ele dentro dos meus projetos também, o máximo que eu pude. Como eu falei, dois copos, sabe qual é? Com Ferrugem Kevin Cristo foi muito bom. Somado às músicas e tal. O meu irmão na parte de venda de shows... Já com a bagagem toda que ele teve, com, com a experiência, começou a vender muito bem os shows dele desde o zero, sempre valorizando ele, sempre prezando em proteger ele. A gente sempre protege, assim, ó. O meu irmão protege muito ele, eu também, na parte mais, na parte musical. Então a gente conseguiu fazer o ambiente perfeito para ele brilhar, tá ligado? E, e ele e veio o esforço dele de fazer todas essas músicas, e estar tá no estúdio direto, praticamente morar lá e a gente vai construindo essa amizade que a gente fica no estúdio horas almoça janta pede é, de madrugada come come no tio que estaciona na esquina para vender <laughs> é, misto quente tá ligado então a gente vive junto a gente viveu esse, esse a, a gente fez é, ele plantou as sementes tá ligado hoje ele tá colhendo a gente está colhendo isso e, wow, e wow. falar do Lena é engraçado é, é maneiro que a gente eu falei bastante sobre equipe de amigos e, como eu falei e falo sempre, ele é total isso. Ele fecha com quem ele. quem principalmente quem deu moral para ele em algum momento que ele tava precisando. Tipo, eu, eu tenho certeza que ele vai ser eternamente grato a gente, porque tudo que a gente fez e proporcionou e contribuiu para que hoje ele seja um, um dos maiores artistas do Brasil, que não tem como dizer que ele não é. é e assim como antes de mim, alguma pessoa que deu alguma moral para ele, Sabe? Seja na parte... Você de... sente ele fazendo a mesma ele coisa que você isso, faz, né? E a parte de... A, a, a equipe dele... É, um dos melhores amigos dele é o do Kiki. É o DJ dele. Hoje está produzindo música. Também na Papatuns. Ele virou produtor. É uma, é, uma, é uma bola de neve, tá ligado? A gente... É, a gente faz por um e essa pessoa faz por outro, tá ligado? E a parada... Chega a um resultado que vai... vai é constante, né? Vai, e assim... O, o Leno também tem uma equipe formada de amigos... É, valoriza bastante esse lance da, da, da gratidão, é, ele é muito grato por tudo que fizeram por ele por outro lado também, se há de alguém impressionante, há de alguém ter é, vacilado com ele em alguma fase da vida dele, Desde se, dele depois, se ele ter 7 anos de idade alguém vacilou com ele, filho. hoje vai aparecer uma parada sinistra porra, internacional, ele fala falar, não porque aquele maluco lá vacilou comigo e ele não esquece das coisas, é impressionante. Queria como te ele... perguntar uma coisa. É, esse pensamento que o Papatinho teve desde o início e né, com a abertura do selo, da preocupação com a imagem, com a marca Papatinho, isso é uma premissa do, do selo com os artistas que vocês têm lá, né? Sim. De ter a marca forte, linha de roupa, merchandising. Me explica um pouco como vocês trabalham isso. Exato. O Lennon ele, ele também, ele é meio que na mesma, na mesma linha do Papato, assim, ele tem uma imagem muito. Limpa assim, ele nunca tá envolvido em nenhuma polêmica, assim, então a gente consegue também trabalhar ele com marcas tipo, totalmente fora, assim. e Ele é mais é, identificado com esse setor de luxo, então, tipo, a gente tem é, parceria com a Louis Vuitton, ele já fez campanha para Ralph Lauren, Carolina Herrera, então ele também é muito preocupado com isso, igual o Papato, assim. Tipo, ele nenhuma música dele tem palavrão, por exemplo, não, ele, e não só isso, é, ele participa os clipes dele, tu vê que são não tem essa parada, é até engraçado que é hip hop, aí tu imagina, pô, então o clipe vai ser de um monte de bunda, sabe? Não, ele é. Ele, ele é bem respeitoso assim com tudo que ele faz, bem cuidadoso, cuidadoso com tudo que ele entra e faz, participa. Aí, tá ligado? Então isso ajuda por com certeza, para eu por é, trabalhar com publicidade para Patinho Leno. A, a ajuda, né? Tipo, por, pela nossa personalidade, tá ligado? É, e é uma coisa natural deles, não é uma coisa forçada, assim. E o Lennon tem esse jeito dele e, e o jeito que ele faz a música, mesmo assim, não tendo palavrão nem nada, não é uma música careta. Então, tipo, os jovens é um amam ele e podem ouvir junto com os pais, assim, sabe? Então, tipo, todo mundo que conhece tanto ele... Eles são ele muito faz uma música mesmo. pesadona sem ter que xingar ninguém, entendeu? Ele consegue é fazer isso. Ele consegue fazer... Uma música mais de amor possível, sem ter que ficar falando muito eu te amo, sem ser brega. Então esse termômetro que ele tem natural de conseguir fazer essas duas vertentes assim, é que acho que, que acaba fazendo dele um artista completo. E a gente, pô, tipo, é, começou em 2019, como eu falei. Lançamos o álbum do Leno, pum, deu certo. Foi muito bom. O Lennon começou a trilhar a carreira dele, que hoje aí tá gigante eu produzi, lancei o álbum do Black Alien. Deu certo, a gente ganhou o álbum do ano. É, o Black Alien voltou ativo a mil. Cara, teu olho brilha quando você é. fala desse álbum. Pô, é, foi maneiro. Ele é especial pra ti, né? É, pô, a gente ganhou o prêmio Multishow de álbum do ano. Sabe, e Foi, é, eu, eu acompanhei a, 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 a vitória dele, assim, sabe? Tipo, a, a, o esforço dele de ter se livrado do, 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 do vício das drogas e ter ficado... É, é, sóbrio pra poder fazer o álbum, porque ele falava pra mim que nunca tinha feito música sóbrio ele não sabia como é que era entrar no micro, gravar, fazer uma melodia sem estar completamente doidão, ele falava, contava as histórias de como ele fez a música tal, que ele tava doidão, não sei lá onde <laughs> ou doidão no estúdio, então ele, cara, não vou saber fazer melodia sóbria achava que não ia sair e saiu, tanto que ele provou pra todo mundo que dá pra ter uma dá pra Mudar, tá ligado? Dá pra... Tanto que abaixo de zero era justamente porque ele falava que não tava na merda, e tava abaixo do zero, tá ligado? E ele superou, ganhou o prêmio Multishow de álbum do ano. Essas histórias são lindas, né? Pô, eu, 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 né? eu nem sabia que, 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 que ia ganhar, eu tava lá no prêmio eu, ele não tava. Eu recebi o prêmio. Paulo Gustavo e Anitta entregaram o prêmio e eu acabei lá sendo, sendo Tomando, tipo, eu dei um depoimento falando um pouco disso, da, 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 da volta que ele deu e do exemplo que ele deu para outras pessoas. E depois do lançamento do álbum dele nesse Circulador, todo mundo cantando todas as linhas da... Não é o refrão. É, todas as linhas. Do início ao fim, o álbum inteiro. E impressionante Você emocionou como... pra caralho? Pô, eu fiquei lá amadão. E assim, o... recentemente a gente tocou junto agora também. Em São Paulo, e foi a mesma coisa. E assim, é... eu tava falando... Eu ia terminar a história dele. estava falando que você foi lá receber o prêmio, que você foi no show as músicas estão tocando em todas, todas as linhas. É, é. Eu esqueci o que eu ia falar aqui agora. <laughs> mas eu vou, vou dar continuidade. Mas vem cá. É, porque tu, eu acho hoje. Um, você é um cara, né, Alguém que faz o que você faz, muito importante em qualquer estrutura de uma gravadora hoje contemporânea, né? É, por exemplo, o que, que você acha que é importante os artistas se ligarem? Porque tem várias, várias, essa coisa do lifestyle, todo mundo muito louco, seja lá o que for, né? E eu acho que hoje esse dinheiro ele é muito representativo na conta final de um label, concorda? Na carreira de um artista. Sim. Quais são os cuidados que você acha que um artista independente ou que está começando agora tem que ter para que ele possa vender, é, para ele possa se relacionar com essas marcas e, e fazer disso uma receita significativa mesmo na carreira? Sim. Então. É, eu acho que tem alguns pontos, mas também esses pontos eles só funcionam se for realmente do artista, sabe porque se a pessoa forçar para não, não fazer certas coisas e não for a verdade igual a deles ali, às vezes não funciona também. E também acho que também não tem tanto uma, um, uma, uma receita porque meio que é um mercado grande para vários sentidos. Então, por exemplo, a própria Cone Crew que na época falava de maconha e não era uma coisa tão bem aceita assim, eles conseguiram atingir outros mercados mais é, alternativos, vamos dizer. Então, o que eu acho que é o importante é a pessoa seguir a verdade dela, porque alguma coisa ela vai conseguir. É óbvio que se você tem uma imagem menos polêmica assim hoje em dia, você abrange marcas maiores etc. Mas também, se não for da sua, você quiser bater de frente com várias coisas e, e abordar outros tipos de temas não tão populares. Você também vai ter o seu mercado um pouco mais alternativo, mas que, que talvez vá te render outras, outros tipos de, de publicidade, etc. Vocês como artístico, assim, é, vocês como a IR e ele que tem um olhar artístico, vocês estão olhando também esse lifestyle, o entorno do artista, além da música, como que é teu olhar para isso? Não, com certeza, né? Esse é um dos pontos principais, assim ainda mais no trap, né? Principalmente. O lifestyle é muito importante. Às vezes é mais do que a música, do que a. Do que a... Por isso que eu te fiz essa pergunta. Cara, o, o, não adianta nada o cara. É, no trap, o cara canta pra caramba, mas o cara não teve vivência, não tem que falar, não, não é relevante. Ele não. Ele não influencia pessoas. Ele não. Ele não vai dar certo, sabe? A gente. Aí, Mesmo vezes... que tenha um baita hit. É, é, não vai. Porque assim, a parada da, dessa parada personalidade conta muito o estilo e a vivência misturado ali é... o que o cara mistura ele passa credibilidade no assunto que o cara fala principalmente os temas abordados no trap se não tiver credibilidade não dá ele vai é. ter que fazer mpb é o que, é, que, é que a gente fala também que hoje em dia no, no pop os beats, praticamente de até Beyoncé, das artistas pop, uhum. são beats de trap. Sim. Mas não são trap, porque que isso? Porque o trap engloba também a postura, Exatamente. O, todo, todo o contexto, Exatamente. não só Foi, a parte foi musical, um fato né? até, as, as artistas pop começaram a me procurar para fazer música. Pouca, Pouca, Luisa Sona, Anitta, tipo, fiz música com a Ludmilla, essa galera, essa galera. Porque o mercado americano pop começou a usar beats de trap. Hi-hat corrido, 808... Álbum da Beyoncé, Rihanna. Então, porra, elas vão produzir pop. O que é o pop brasileiro? O que é o pop? Hum, tá perdido ali. Pô, preciso do, do papatinho. Talvez vai fazer os beats. Só que o trap não é só o beat de trap. É o, é, é o beat de trap, mas a vivência e lifestyle. lifestyle do cara, tá ligado? O trap, principalmente o trap, que é um, um, um segmento dentro do rap que surgiu... É, o nome já diz, né? O trap é, veio das trap houses, né? Que é, é. tipo... Praticamente boca de fumo, lá fora. As músicas que os caras faziam num, num canto lá. No gueto. Sujo. Então. E tem aquilo, sujeira, e, e tá aquilo começou de contra cultura Então ali, ali, sim, não né? é, ali não é o cara que tem. É, que estudou música e que, que sabe que canta pra caramba. É o cara que tem a vivência e tem um lifestyle maneiro que, que, que canta as paradas lá, que não sabe cantar, mas liga o autotune mesmo e só que é maneirão. Passa a verdade dele ali e que funciona eu tenho diversos artistas que surgiram assim que no, Bra no Brasil tá, também estão acontecendo entendeu então independente do, do, de tudo a, essa parada da, da personalidade conta muito é, hoje em dia a música sim si tanto que você vê que basicamente um single não existe sem o clipe né então o, a imagem é muito importante assim as pessoas não consomem mais puramente o áudio é, a imagem da pessoa, como ela tá se vestindo, como ela se porta, até a vida pessoal dela, assim. Então, tipo, hoje em dia eu acho que tem artistas que, que têm mais apelo no público até pela sua imagem e lifestyle do que pela música em si. E faz, e isso faz a, ele vender mais música. E tem um caso engraçado, né, que é, você falou que é flamenguista também, né? Ah, tem até oh, o Gabigol ali, ó. Gabigol ali, aqui? É. Sou Gabigol, dele. Ele é um trapper, ele é trapper. Só que ele joga futebol. Tipo <laughs> o assim, que eu digo? O lifestyle dele, assim, o jeito dele, meio, meio marrento, o estilo dele. Tu, tu vê no esporte. É, tu vê assim, pô, esse, esse cara daria um, um, um bom trapper. Pelo ele é polêmico, ele foi pego lá no no, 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 no. no cassino, sabe? Ele é meio que o bad boy, tá ligado? Se assim, ele... lançar um single bomba, então, né? Então, mas aí que tá. Ele participou. <laughs> ele participou do. do ele ele começou em um estúdio. É direto, pá. E porque ele gosta muito de rap, principalmente de trap, principalmente de trap. Ele diz, ele no WhatsApp dele, aquele parado que escreve para dizer o que tá fazendo, trabalhando, dele tá assim, ouvindo trap. Faz ele ouve mais trap que a gente, demoli. Ele ele saca tudo e ele, como ele é um jogador que geral se amarra, independente de ser flamenguista ou não, é claro que quem torce pro Fluminense talvez não deva gostar tanto dele e tal, mas enfim é, ele é um jogador da seleção brasileira independente de tudo que se amarra em música e os artistas ele fala com os artistas então toda a cena do trap fala com o Gabigol e ele começou aí no estúdio porque é uma fuga dele estúdio no recreio ali o, o treino é, do, do, é, do treino né? do treino aí começou ir no estúdio aí numa dessas eu falei brincando assim mais sério brincando mais sério né cantei cantei que eu sabia que ele que dava para fazer uma parada com ele um feat assim e eu convidei ele para fazer parte de uma música e ele gravou a música aí, já saiu não, tu nem sabe. <laughs> nem sabe. Aí, é, pô, fizemos uma música, gravamos uma música. Tá, mas qual vai ser meu nome? Pô, Gabigol no futebol. Aí ele se auto-intitulou Lil Gabi. Que no, rap tem muito, no trap tem muito Lil, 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 Aí ele virou Lil Gabi. Aí já, então vamos botar aqui Lil Gabi. Música maneira, eu consegui gravar ele, foi difícil. <laughs> é, principalmente na primeira vez que ele entrou no. Ele tipo, não tinha noção. E ele não tem que ter noção. Ele já faz muito bem uma coisa que é jogava é de botar a gente lá pra jogar bola. Exatamente. Né? Ele vai me botar em campo, pô, se eu conseguir dar um cruzamento ali na área, tá bom, pô. Mas assim, ele fez mais que isso, que ele gravou e ele trouxe a personalidade dele. E é isso que a gente precisava, tá ligado? As notas, eu afino. Eu afinei tudo. O que tava fora do tempo, que se tiver que botar no tempo, eu boto na mão, tá ligado? E se for preciso, eu gravo 100, cana 100 takes pra, pra escolher é, um pedaço de cada um. Bom, foi isso que eu fiz, tá ligado? E, foi, e fluiu o método a, a forma que a música é feita tanto faz tá ligado só tem que ficar bom entendeu isso não, também não diminui o artista Ah, não pô Eu ele gravou não. mas ele é a ah, papatinha de não é ele ali ele, ele, ele sendo ele entendeu tanto que a música saiu bateu já tem mais de 20 milhões de streams Caralho. e ele tem ele é um artista de uma música só que tem quantos ou 20 mensagens no, no Spotify <risos> <Eu> <risos> sabe exatamente. pitch, de 2000, pitch, pitch é sinistro. É 152 mil ouvinte <laughs> mensagens no Spotify. O Lil Gabi tem e mais. ouvintes todo mundo ouvinte sabe mesmo. que é ele. Sabe? E a música tá no top tem, 200, a, a música tá no top 200 do, do, do Spotify há meses. E por acaso, teve um elemento que faltava, porque eu sempre penso nisso: o marketing. Né? Penso muito nisso. Tipo, não adianta nada, tu, uma música foda, um artista foda, se não tiver algum um outro elemento que é o marketing pra... Nem que seja uma história, uma coisa que, tipo, que, que traga curiosidade. Né? Tu não vai ver um filme se não tiver a sinopso o trailer, de repente. Ou se alguém falar para tu, pô, tu já viu aquele filme lá? Porra, o maluco era é, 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 é técnico da. Igual que, que eu vi agora. Técnico das meninas. No... A pai das meninas treinava menino tênis de Compton. Aí tu fica curioso. Caraca, as meninas de Compton jogam tênis? É. Vai ver o filme, tá ligado? Então, pô, saiu a música, pô, do Gabigol. uma parada que já dá curiosidade. Segundo, o, o, a maneira que ela foi lançada. A gente terminou a música. Ele fez três gols no Brasileiro contra o Santos. Quando tu faz três gols, tu pede música. Puta que é. o pariu, Meu perfeito. Irmão, quando ele velho. fez. tá ligado? Quando ele fez três gols e ia pedir música, a música tava pronta e o vídeo foi feito no estúdio com imagem de celular e tal, e tal editado. Caralho, mané. O cara não, não, não. Comecei a ficar assim, inquieto. Andando pra lá e pra cá. Eu já tava no Peguei Spotify. o telefone. Não. Aí teve que arrumar um jeito de subir não. na hora, né? Liguei pro. Primeiro eu liguei pro. Primeiro, liguei pro... Pro, pro, pro Mário. Primeiro eu liguei pro, pro amigo. Que fez um clipe. Que eu achei que ele podia, pudesse estar tá filmando. Aí não, a, não atendeu. Eu acho que, na verdade, eu liguei pro. Não, liguei pro Mário pra pedir o telefone do, do Pedro, que eu não tinha, que é o fotógrafo dele. E o Pedro acompanha ele em tudo. Caraca, liguei, consegui o telefone do Pedro. Liguei pro Pedro. Qual é, Pedro? Caraca, o Gabi fez três gols. Vai pedir música. Pede pra ele pedir, sei lá que é o nome da música. Que a gente dá um jeito aqui. Pede pra ele pedir a música no Fantástico não vai perder essa oportunidade, filho. Ele, não, não, caraca, é mesmo. Vou pedir então, só que eu não tô tirando foto agora. uma um barulho de jogo, assim. Eu, pô, eu não, tô, eu não tô no campo agora, tô tirando foto. aqui de cima. caraca, mas como. E agora, mano? Cara, ele vai sair direto pra entrevista. Vamos, per vamos perguntar pra ele. Peraí, que eu vou tentar falar com o um cara da imprensa, aqui, no WhatsApp, ver se. Pô, deve ter alguém no banco Ele não é possível. Eu Vou tentar. Desliguei o telefone, não sabia o que ia acontecer. Acabou o jogo do Flamengo. O Gabi, dez minutos antes, ele foi substituído. Aí entrou o Pedro, aí ele saiu. Nesse meio tempo, eu voltei a falar com, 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 com o Pedro de novo. Se eu não me engano, falou: Cara, ele saiu agora, sei lá, é a hora, é a hora e tal. Aí ele, pô, tô tentando aqui, tô tentando. Acabou o jogo, foi pra entrevista, não sabia o que acontecer. Fiquei vendo a televisão lá. Tenso. Aí, tenso, né, caraca. Se ele pedir a música do, do Matuê, vai ser mal vacina, tá ligado? <laughs> oh, ele vai pô, perder a oportunidade. Ô, <laughs> oh, cara, ele não vai pedir Matuê, não é possível. Aí chegou. <laughs> pô, então, queria pedir uma música minha. Se o Papato liberar, é. se o Papatinho liberar, eu queria pedir uma música minha que eu fiz com o Papatinho, com o TioDe, que se chama Sei lá. Aí, caraca, moleque, aí a internet, aí eu entrei no Instagram, uma porra de mensagem, libera a música do Gabigol, libera a música do Gabigol. Fantástico entrou em contato. Como assim, a música do Gabigol, e agora? A gente burlou a regra do, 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 dos três gols, a gente pediu uma música nossa, né? Então, vamos liberar a música, a gente liberou um trecho em primeira mão do pro, pro Fantástico, aí a música rolou enquanto ele fazia os três gols, e depois rolou o clipe, a gente lançou na segunda já. Que era aniversário dele, por acaso. Ou seja, uma coisa ligou com a outra. A ele fez sorte uma que festa. vocês tinham tudo meio pronto. Também, se não tivesse, ia dar um Agora jeito, a gente né? tá com outra pronta, esperando uma oportunidade aí. Pô, espero que ele faça três Pô, gols é. é, exatamente. Esperando algum gancho assim. Aquela é verdade... gravadora que fica esperando o cara fazer três é. gols. Então foi só um, foi um exemplo de que. Ah, tinha claro. que A funcionou. camisa também. Hum? Foi a estreia da camisa. Ah, é? Foi a est... Pô, cara, nem lembrava disso. Foi a estreia da camisa é, é, do Flamengo, acho que é preta, né? Toda preta? É, que por acaso é, eu fiz a, eu fiz a, a trilha foi. sonora e a, participei da campanha da Camisa Nova do Flamengo pra Adidas. E, e era lançamento da camisa. E no lançamento da camisa, ele, ele falou na ele entrevista foi. que o papatinho, tipo assim, é. teve uma conexão surreal. Eu tava e no, vai, né, assim, naquele momento ali, tu ia no shopping, tava a minha cara grandona na Adidas, assim, ó, a camisa nova do Flamengo, na loja, nas lojas do Flamengo também. Então eu virei meio que um personagem do Flamengo, porque eu também toquei na. Na final da, da Libertadores de 2019, eu toquei lá em, lá em, lá em, em Lima. Tu tocou lá, muito forte. Com o Gabriel velho. Pensador. As coisas se conectam assim: a gente tocou junto. Música do Flamengo, é. Na MPC com, com Aliás, voz. meu irmão, aquilo ali você deve ter sofrido pra caralho, né? Foi porra. Foi... Isso da, foi campeão, né? É. Pô, cara, eu, eu tava assim. Eu não acreditei foi, mas quando vi foi aí que meio que a gente começou a parceria. Com o Gabigol no hotel depois. Fui pro Gramado. Foi Foi muito mas, foda, né? Aí comemoramos juntos. Então foi uma, uma emoção muito grande. Minha história com o Flamengo. Minha história com o Flamengo sempre teve, desde pequena. Mas assim, de conhecer os jogadores a partir dali, de 2019. E. Vem aí, cá. Aí, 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 Esse meu... técnico é bom mesmo? Cara. É, ele vacilou no, no último jogo, talvez, mas ainda não dá pra saber. Ainda não dá para saber. O Jorge Jesus perdeu o primeiro jogo também, o dois. Eles quase perdeu a, até o primeiro jogo da. É, porque da ele errou, do ele dois. botou alguém na lateral, não foi? Não, ele começou com o Rodinei prim... na lateral é. direita Não, não, não. O que... Jesus, quando ele estreou, ah, tá. ele fez alguma parada que todo mundo criticou também. Sim, botou sim. alguém na lateral. Não, mas não dá pra saber, porque assim, pô, o Gabigol fala, pô, o Rodinei joga pra caralho. O Gabigol fala, mano. Tá ligado? Tipo, e realmente ele, ele te, fez uns lances foda no, no, quando ele entrou no, no, nos últimos jogos do ano passado. Então, o Paulo Souza entende pra caramba de futebol. Começou com o Rodineiro. Isso não é motivo da, da derrota também, não tem nada a ver. Só tô dando um exemplo assim. Ainda não dá pra saber, eu acho, que se o Paulo Souza é o cara. Tá Deixa ligado? eu fazer uma pergunta, aproveitar que a gente tem esse cara aqui, né? É, tem que aproveitar que ele tá aqui. Mas ele não torce pro Flamengo, então muda. Tô zoando. <laughs> tô zoando. É... Porra, tem vários segmentos, né? Eu acho que. Desde né, lá fora, há muitos anos, eu acho que o hip hop, o rap, etc., sempre olharam para o business de uma maneira diferenciada, né? sempre. Eu queria entender, por exemplo, num selo é, 360, como o de vocês, por exemplo, é, relação com marca, dinheiro vindo de publicidade e merchandise, isso representa quanto no faturamento de um selo hoje, por exemplo, no segmento de vocês? Ah, varia bastante, assim, se fala de artista para artista. Ou no... É, no geral do selo, assim. Porque hoje em dia também as receitas aumentaram muito de outras coisas, Principalmente né? Principalmente tipo, digital, do digital, do... Do digital e... é surreal. É tipo é a receita é. número um. Não tem como bater. Só que por incrível que pareça, né? Como, como eu falei, uma novidade pra, pra, pra mim. Publicidade ano passado foi. É. Tipo, em período mais de, assim, milhão. de pandemia, assim, <laughs> foi, foi salvou bastante. Mais assim. de um milhão, assim, surreal. É então, parada que a receita que. Cara, nem, nem tô esperando. <laughs> e toda hora ele me liga falando uma coisa, mano, hoje ele ligou, pô. É, na é. realidade... Uh, toda hora ele me liga, uma marca é tão apareceu aqui. Que a gente acaba até Segurando declinando, assim... Vou te falar, no caso do Leno Papato, assim, 70, 80%, assim, porque eles também não querem transformar a mídia social deles em um álcool de negócio. É. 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 Então, é então e... tipo, é bem selecionado, eles têm, são bem criteriosos, e a gente pega realmente... Dá pena e... negar às vezes, né? Porque, assim, é um dinheiro que tá ali, mas... É, não adianta nada tu, tu, tu tá fazendo um trabalho assim na crescente e abaixar, sabe? É, tipo, tem que manter o padrão. Acho o que você que que é é uma... leva como em consideração? Chegou uma proposta, tem uma grana boa para caralho, é, como que você olha pra essa marca, assim, pra dizer sim ou não? Os Cara, teus critérios e te valores. Por exemplo, por exemplo, apareceu Casas de Bahia. O que, o que mais me pega de, de negar a coisa é quando envolve a parte musical, criativa. Porque pra mim isso é intocável. O que, que eles querem pra música? Ah, não... Tem que falar que ela é, é mais disputada, ela, ela tá mais disputada do que Black Friday na Casa de Bahia. Eu falei, ah, pô, não, aí dá pra falar. Porque ainda mais no rap. Rap é comparação com tudo. Ela tá mais do que o quê que o, que o Mickey? Não sei o quê, que sei lá o quê. Então, pô, ela, ela tá mais disputada. Eu vou tentar transformar, fazer isso ser bom. Vou tentar fazer isso, ser bom. Meu desafio virou esse: fazer isso, ser bom. E eles escalaram um time de artistas foda, tá ligado? Pra. Pra fazer parte da campanha. É, é, eles pediram pra eu indicar alguém do rap. Eu indiquei a MD Chef e o Don Like. A gente indicou. E, e, e trouxe um pouco do trap pro, pra campanha. Talvez a primeira vez. Sim. Uma campanha popular com alguém do trap, sabe? É? E, e, e eles chamaram a Marília Mendonça e o Pericles. E a gente chamou a MD Chef e o Don Like. Eu juntei todo mundo. Tem que fazer uma mistura eba mesmo. Eles queriam que tivesse momento samba, momento sertanejo. que é, porque eles falam pra todo top, mundo, né? É. Exatamente. E a gente passou... Trabalhar com publicidade pra parte musical é complicado. Tem mil alterações. Ah, o cliente sei lá o quê. Ah, o cliente pediu para ser... Ah, o cliente disse que agora... Por exemplo, o MD Chef fez uma rima foda que ele fala de uma hora lá de, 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 de geladeira. Ah, não, mas a cara Casa de Bahia não quer é, mais ser a, a, a loja que vende, vende geladeira. Agora eles querem ser... Vende Playstation. Sabe qual é? Tipo... É, online. Não quer que seja a enfim, não, beleza. Muita data, reflexão, tá. a, gente, né? a gente mudou 50 vezes, 50 vezes, a ponto de que também muitas coisas fizeram se, não ser uma música do Papatinho, que ia é ser Papatinho, Fit, Marília Mendonça, Perixx, MD Chef, do Like, e ia lançar no meu Spotify. A gente chegou e falou, pô, beleza, a gente muda tudo. Mas não é mais uma música minha, então não tem como mais ser lançada por mim. Eu entro como Fit. Ele já é. aí tirou um peso. E a gente foi lá, fez, ficou irado, fez o clipe, ficou irado. Infelizmente, 10 dias depois, Marília Mendonça morreu. Campanha no ar, tinha um prédio em Copacabana, era em Copacabana, o lateral do prédio com a nossa cara gigante, gigante, maluco. Tiraram, tiraram tudo em respeito, é claro, né? Pô, tragédia que aconteceu, fatalidade, ninguém esperava por isso e tiraram, tiraram a campanha do ar. Então, além de tudo, é, durou pouco tempo. Tem alguma outra campanha, um case assim de music branding que vocês fizeram que vocês se orgulham muito? Instagram então, foi foda. Instagram, a primeira campanha institucional do Instagram Brasil foi estrelado pelo Papatinho, que era Você que Faz, era o, o, era o tema, né? Então, tipo, ele em várias áreas, você eles pegavam no esporte, no humor, e influenciadores que fossem falar o que eles fazem e tal. Só que todos eles, tipo, sabe aquele áudiozinho que você põe na biblioteca do Instagram quando. Sim era com a música do Papato, e aí ele era a cara da propaganda, e o Lennon foi um dos influenciadores de música, né, então ele fez uma É rima, a maneira que ele consegue dele. conectar, sabe, tipo, a gente precisa de alguém pra cantar nesse beat. Opa, tem o Leno Aí, eu então o Lennon arrumou a campanha pra sei lá quem, mas precisa da instrumental, pô, do instrumental, pra mim, Papatinho. Então a gente consegue se conectar diversas vezes, e foi a primeira campanha do Instagram... E eu, eu fui o principal, né, o, o, é, além de ter feito a trilha, as duas trilhas do, do projeto, ter participado do vídeo e ter minha cara em tudo que eu até canto aí, cara, engraçadão, eu chegava assim lá na minha área, assim, lá, ver, ver, como é, vou ver como é que tá o mano no CCB, aí ali em cima tem a minha cara, assim, gigante, caralho, mano. aí tem um vídeo assim, que passa os moleques, caralho, papatinho, caralho, papatinho, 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 engraçadão, porque do nada, noite pro dia, tudo que eu até canto, do Brasil, metrô de São Paulo. Pum, aquela parada que abre a porta assim, fecha, Pum, minha cara, assim, você que faz, papatinho, arroba é papatinho, Instagram, irado. O ESPN irado. também foi bem legal. É. Ele fez a trilha da, da temporada atual da NBA. Então, tipo, todos os intervalos de jogos, assim, da ESPN, da NBA, passa a trilha dele, que ele fez uma trilha super usando criativa, só usando de, elementos timbers, de os Elementos de basquete. Os é, elementos né? Eles chamaram de fazer a trilha a abertura do basquete. Eu já pensei logo que, pô, vou, vou tentar brincar com isso, né? Então. É, a, a, aquele pisão no, do, do jogador na quadra, virou a caixa. É, eu peguei a, a bola de basquete, virou o bumbo, a quicada, bum, bum. Montei, joguei. Igual eu monto uma bateria, só que eu troquei os, os timbres para basquete. Eu peguei aquela aquele barulhinho do, da, do da, da, que, tênis arrastando no ginásio. Fiz um loop com essa parada, tipo, como se fosse uma, uma linha melódica, de percussão melódica, e, e usei os bordões do, do, do narrador. Rômulo. Rômulo, que jogador é de até porque ele também tava na campanha. É. Então, ele fala na... Eu sampleei ele também, sabe? Então, aí eu gravei esse vídeo para SPN com, junto com ele. Foi maneiro isso aí. Pô, esse tipo de coisa é muito legal de fazer, né, Esse cara? é maneiro, esse é maneiro. Esse que, que envolve criatividade, tu poder ser livre, tu usar a tua criatividade teu, e tua habilidade com a parada para ser livre, é um os que eu gosto de fazer. Os que te limitam a, não, você tem que fazer isso aqui, tem que falar isso aqui, tem que fazer aí, não, tem que vai ter que trocar o timbre. Pô, já irrita. Já tô... É porque mexe justamente na parte é do, do, arte, do conceito né? criativo, Exatamente, né? É. Pô, tem que botar aí um elemento, porra, cara, entendeu? Vem cá, é lei, né? Você tem uma história na gringa, assim como o no nosso amigo Lucas, aliás, queria que agradecer. Bota na câmera aqui, o Marcelão, câmera 8. Queria agradecer ao Lucas Penido mais uma vez, ele me conecta com uma pessoa muito especial. Aliás, ai, queria agradecer vocês estarem aqui também. É, essa experiência sua na gringa é... E hoje o Lucas conectado com o manager lá fora. Como que você vê a diferença de trabalhar aqui, trabalhar lá fora e o que que você sentiu que você levou de especial para lá que eles não tinham numa mão de obra tão qualificada como tem lá? Então, é, não adianta nada é, equipamento. Quer dizer, claro que adianta equipamento, mas não adianta nada só equipamento, entendeu? Então, ah, lá fora tem um estúdio, mas lá eles têm um microfone e tal. Isso não vai mudar, tá ligado? Uma música feita... Uma música boa feita com, com... Com... De uma qualidade inferior... Continua sendo uma música boa. Feita numa qualidade inferior. Uma música ruim... Feita numa qualidade boa... Continua sendo uma música ruim. Vai ser sempre uma música ruim. Um clipe ruim... Exatamente. Né? Feito numa uma câmera foda... Exatamente. Um então... É, isso é o principal. Acho que, o que eles viram em mim justamente é esse lance da... De ser um produtor do, do, do Brasil... Que, que produz é, é, coisas no, tipo da mesma qualidade talvez ou, com uma, uma criatividade diferente com elementos diferentes dos que eles têm mas sem perder o o, o lance do como é que eu falo pô, pra, como é que eu explico tipo um padrão né um padrão tipo assim eu consigo produzir um trap da mesma forma que sei lá um produtor de trap produz lá fora mas talvez aqui eu também tenha um elemento que vai fazer a diferença e, e vai contar uma história legal porque é para todo o Brasil que usou tambores, tá ligado? Eu, por exemplo, o funk é uma parada que todo mundo adora, que ainda que está começando a crescer bastante e ser visto é, lá fora também como um, como um ritmo brasileiro carioca, sabe? então quanto mais eu conseguir botar um pouco de elementos de funk sem sem ter que fazer um funk para eles, melhor, porque se eu fizer um funk vai assustar eles, tá ligado? Isso que a galera às vezes não entende. Então você consegue fazer de forma sutil isso, e enfiar isso. essa é tipo brasileiridade isso, ali. Isso, isso, isso. Tipo, uma parada aqui natural, que às vezes o cara nem sabe que é, mas é. E isso vai fazer a diferença e vai ser uma diferencial. E eu sei tocar isso no MPC, por exemplo. Se eu tô ali num estúdio e faço ao vivo, e a mãe já chama a atenção, tá ligado? Caralho, faz aí, o Will I ficou doido, né? A gente foi, foi. pro estúdio com o Will com o black up inteiro. Como que foi essa experiência? <laughs> foi o Yuen, eu já contei, né, uma entrevista que eu conheci ele quando ele veio pro Rock in Rio, e ele tocou no Rock in Rio, e ele foi pra casa da Anitta lá, que depois teve uma festa e foi, foram vários artistas. E eu, eu sempre, eu gosto de ir pra casa da Anitta, que sempre quando eu vou pra lá, eu sempre falo isso, que eu acabo saindo fazendo música. Porque é muito artista, e eu tô lá, pô, de olho. <laughs> e principalmente artista internacional, e desse dia tava o Black Eyed Peas lá. E tava o Iuaian. E eu vi ele assim, de canto, assim, falei, caraca, o Iuaian tá ali, mano, caraca. E ele é produtor musical também, né? E, porra, é uma referência, né? Pô, eu falo... Pô, se pá, eu vou ali falar com ele. Mas aí ele veio falar comigo. Então foi muito maneiro que ele que veio. E ele falou... Papatino, Papatino. Papatino? É, o cara... É, pô. Eu nem pensou falar. E ele falou... Pô, anota meu número. Ele pegou meu telefone, na minha mão, assim. E salvou o número dele, assim. Botou o nome dele. E, e me deu de volta e falou... É, vamos pro estúdio amanhã e tal. Pô, é. Aí levei, pô, foi foda, né? Pô, levei os vários beats. Dormiu direito? <laughs> Fiquei, pô, separei os beats lá. Aí é a parada do, do jogo de baralho, que eu falei que eu acabou, acabei não terminando. A história lá do início da batalha de beats, que eu comecei a falar, que interrompeu a estúdio com o Stúdio de 2. Tu tem que saber a hora de colocar. Por exemplo, na batalha de beats, tu, se tu botar um. Se, se, se tu botar um, um, um beat foda, o cara vai responder com, com, com o foda dele. tu ganhar, tu tá na vantagem. Aí ele responde, ele bota um beat mais ou menos, tu não vai usar o foda, tá? Ele vai usar o mais ou menos também, pra tu não gastar o foda pra próximo. Então, é assim, na, quando tu tá com um artista no estúdio, tem que ter esse feeling pra tu mostrar para ele os beats como se fosse uma batalha de beats. Pro Marcelo D2, eu botei um beat ruim primeiro. Não ruim, mas eu sabia que ele não ia gostar. Pra ver se ele tava pegando a atenção dele. Ele tava rolando jogo do Brasil, mano. Então, pô, cara tá vendo o jogo do Brasil e ouvindo o beat. Tu não vai conseguir fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Então, eu botei um beat que ele, que ele não ia gravar. Porque isso chamou a atenção dele assim. Pô, qual foi? Já que é Jackson maluco, trouxe o um moleque aqui. Aí, um beat assim, americanão, assim, um beat de rap, bem. Aí, pá, ele. Aí, eu esperava ele ver, ver, se, ver se ele tá atento. Aí, ele, bota outro aí. <laughs> aí, tu é, Aí, Aí, eu botei o Abre Alas de Ivan Lins. Aí, porra... Foda! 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 Vou gravar, foda! A gente foi embora lá ele falando foda mil vezes. A música foi o primeiro single do álbum dele. Tá ligado? A música foi o primeiro single do álbum dele. Eu nem tinha noção do que era isso né? naquela época. Que o primeiro single é tão importante assim. A música é de trabalho, rádio. Tá ligado? Dinheiro, é, Exatamente. Então. É, agora vindo pra cá de novo. Peraí, então, peraí, então você aqui. tem essa, eu adorei essa tática aí, bicho. Uhum. Então você sempre lembra da batalha de rima lá. Batalha de beat, é, pô. E aí com o gringo eu você fez a mesma faço coisa? isso com todo, todo momento, com tudo, assim, tipo. Como eu... que foi essa parada do baralho aí com, com o gringo quando você chegou lá? Pô, com o Will com ian eu, eu pensei assim, pô, o Will ian eu conheço, eu conheço a história dele, eu sei que ele gosta de coisas inusitadas, eu sei que ele não vai gostar se eu colocar um trap americano. Tá ligado? E eu sei que ele gosta de música brasileira, eu sei que ele gosta de funk, mas eu também não posso botar um beat de funk que ele vai achar barulhento. Então eu já levei coisas preparando, é, é, eu peguei uns beats que eu já tinha meio funk e fiz bateria, peguei que tinha trap junto e tirei já reto. Por exemplo, tipo, eu separei, preparei o terreno para ele não, não se assustar com o funk e também não achar que é tá muito americano. Então eu fiz o um meio termo e eu separei algumas coisas para ele. E deu certo. No primeiro ele já reagiu, no segundo ele reagiu, no terceiro ele já tava fazendo melodia, cantando. Aí ele gravando ideia no, celu no celular. Aí o caralho, mané, aí a gente no estúdio junto, ele putava. Aí o pô, que foda, mané, que pá. É, só que aí foi a parada. Ele veio pra mim, eu tava com a Push na, no colo, que é um sampler, né? Da, da, do Ableton Live. Gravou as ideias de melodia, voltou pra mim. Tá, mas aí? É. Vamos fazer from scratch, tá ligado? Do zero. Vamos fazer do zero. Puta, que pariu! achei que tava com dever de casa pronto. Eu tenho que fazer um beat do zero com o AM olhando. Porra, aí é foda, né? Só que aí ele foi falando: Pô, eu quero uma parada que seja tipo uns 808 grave, um, um, um sintetizador estúpido, estúpido, é, tipo tipo sintetizador com timbre doido que tenha elementos de funk com 808. Já, é, pum. na hora da MPC já já fiz o tambor primeiro aqui, o tambor, tambor de funk. Faz qualquer pessoa se mexer, não precisa ter nada. <laughs> então É um bom caminho, tá ligado? O tambor de 150 do funk, tem, tu, tá, tu, tu, tá, tu, tu, tá, Começou a dançar. Aí tava a Júlia B no estúdio, tá ligado? <laughs> Começou a dançar. Aí, pum, aí é muito mais fácil. Que aí já já fez o, o tambor. Aí já tá, nego já tá, se, se, já tá preso a parada. 808. Bum, três notas. Bum, bum, bum. Já tá, já virou uma parada que o cara já consegue escrever. O sintetizador veio depois, escolhi o time Fiz a parada ali na hora, mano E o cara que começou a escrever, escreveu na hora Gravou a música inteira Depois a gente começou a fazer outra A gente fez duas músicas esse dia Do, do zero ah, E isso me impressionou, isso foi a prova da parada Da, da qualidade do, de, de equipamento O Ewan, ele é a maior referência para mim de tecnologia nova de, ele, ele sempre tá envolvido com um fone novo Com um óculos que, que viu Sei lá, o que né, ele, ele tem essa parada com ele o que eu mesmo pensava, achava que no estúdio ele ia olhar? Não, peraí, não. Esse material aqui. Isso, eu, achei, eu achei que ele ia ser muito exigente com. Cara o, cara, o cara chegou. Pô, acho que eu tenho uma ideia. Ele foi o piano lá, mano. Ele pegou o celular dele, ligou o vídeo. Ligou nem o gravador. Ele ligou o, o, o vídeo. <laughs> Deixou filmando assim o teto, o, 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 tá é. ligado? Filmando o teto assim. Gravou o piano. Aí chegou, pô, ligou no airdrop e me mandou esse piano. Esse nego tava conversando, ele nem pediu pra nego parar de falar. Eu recebi o piano dele assim. <laughs> Falei, não é possível que o Ion tá fazendo isso, né, cara? Aí eu, pô... Aí eu, você vai... É uma guia, né? É, você vai gravar o piano? Ele, não, não. É, eu quero que seja assim. Aí eu já... Eu peguei o piano dele, dei uma sampleada, mudei as notas, assim, algumas paradas. Fiz uma outra parada com o piano dele. Samplei o piano dele, filtrei pra caraca, pra sumir o, o, o ruído. E parada suou, botei um reverb, parada suou. Maneiro, né? Fiz a parada e a parada fluiu. Na hora de gravar, ele pegou o um microfone SM58 é. ou 57. Sabe? É. Agora tipo assim. Aí, pô, foda, ficou foda a parada que ele fez, começou a escrever linha por linha. Aí às vezes perguntava pra gente, aí, no Brasil, sei lá o que, sei lá o quê. Aí fazia. Aí, mas aí, tu vai gravar lá, Agora lá no. Não, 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 não. Eu quero a sua voz aqui mesmo. Aí foi, tipo, a prova que o Will A.M., o maluco tem música no álbum de 25 anos do Michael Jackson, tá produzido por ele lá, tá ligado? Fora tudo, as paradas que ele fez como produtor. Ele não... Tipo, não tem essa, tá ligado? E às vezes os caras falam, pô, mas eu tô produzindo música, mas eu ainda não tenho o synth tal, não tenho o piano tal, não, tenho, não tem essa, tá ligado? A música sempre vai ser primeiro. Essa foi a prova. O Will A.M. tava dentro de um estúdio, onde ele podia ter uma qualidade... É claro que... Seria melhor gravar o piano em alta e eu sujar o piano, tá ligado? Eu sujava <laughs> o piano. Eu sujo as paradas. Eu gosto de sujar as paradas porque eu vim dos samples. Hoje, quando eu trabalho com com, com, com instrumentos, eu não, eu não posso matar o papatinho, tá ligado? Então tem que ter a sonoridade meio suja, às vezes velha. Então eu gosto de, de, de sujar as paradas, tá ligado? Tipo, é, noise de, de vinil, às vezes baixinho, filtros que dão que dão a cara meio que antiga pra uma parada nova, sabe? Então poderia filtrar o piano dele tranquilamente, mas não, eu usei o piano velho e funcionou também, e é isso. Né? É, porque a gente também fica, é, né, tipo, caralho, lá fora, lá fora, e tem bem isso mesmo, os caras, Exatamente. se tá soando bem com 57, uhum. fazem com cara, 57, né. Cara, o principal é suar né? bem, em qualquer coisa, suar, é. suar bem é o principal. Vem cá, é lei, cara, é... Você sentiu uma diferença muito grande é, dentro de estúdio, com o produtor, com o artista? É, o que, é que você achou a grande cara, diferença? Eu senti muita energia, eu, eu, eu acredito muito nessa parada de energia. Se aqui, pô, aqui estúdio irado desse aqui, eu faria música amarradão. Às assim. As vezes tu entra num lugar assim, não tá. pô, tem alguma pessoa ali que traz uma vibe meio ruim e não consigo trabalhar. E eu sou muito assim. E Los Angeles é, é um sonho, né? Tipo, é. É, é, é a verdadeira Disneylandia para quem eu gosto de rap, west coast, gosto dos filmes de Los Angeles, gosto dos diretores de Los Angeles, gosto de do tudo que é feito lá. Chegar lá já é outra parada. Pô, vai para o estúdio em Los Angeles assim, caraca, não acredito. Fora toda essa vivência que eu tive é, ali com, com os compositores, com os outros produtores e com os engenheiros, então as histórias e, e tudo que eu rodei lá. Somou muito e ajudou muito. Cara, eu, os me, dois melhores Beat West coach que eu já fiz foi em Los Angeles, tá ligado? Por acaso. No Paramount, estúdio Paramount. Então, pô, é. Essas, essas paradas não acontecem por acaso, tá ligado? Então, com certeza somou e soma bastante. Viajar, sair às vezes do teu, do teu lugar. Eu não tenho lugar para produzir, entendeu? Tipo, também não é assim. Não preciso ir para Los Angeles, preciso estar num estúdio foda, não. Eu faço muita coisa no ônibus, no avião, faço no meio da rua, com o laptop, no colo. Entendeu? O tempo inteiro que eu tenho, alguma, tenho vontade de fazer beat, eu vou fazer. Entendeu? Então, não tem muito isso. É, não necessariamente eu preciso estar tá no lugar ideal, mas... Vem cá, Max Martin, você já conheceu? Não, não. Porra. Mas eu já, já fui no estúdio dele. Pô, esse cara já, eu já sou fui no muito estúdio fã dele, fui No estúdio dele saiu uma música que entrou no álbum do Black Eyed Peas. Então, tem essas paradas. Tipo, é Edgar fala bastante disso, essas paradas de energia. Não. Aqui, Aqui o bagulho é aqui, já saiu música tal. Caralho, cara, que saiu música tal. Eu fui no estúdio dele mesmo, do Max Martin, que ele aluga para é, gravadora e aí uma gravadora me chamou pra ir lá para compor junto com o compositor de fazer beat pra, pra Back D, que é uma que artista foda. pop lá fora. Aí fiquei lá no estúdio lá com os caras compositores fodas, né? escrevendo e fazendo beat e tal. A gente fez várias músicas. Uma dessas músicas foi parar lá no álbum do Black Eyed Peas. Will.i.am achou a música e nem sabia que era eu a gente tinha acabado de trabalhar no Brasil. Do e desse, nada... desse processo ali coletivo, desculpa, termina aí. Você viu alguma coisa nova nesse processo? Ali, dessa galera trabalhando em relação ao que você faz aqui no Brasil? Então, foi... Vi em 2000, quando eu comecei a viajar pra lá, em 2015, por aí. Antes da Papatunes. Eu trabalhava só com os Moleque da Cone, num método completamente único porque com o não dava <laughs> pra botar todo mundo junto no estúdio era um de cada vez era eu junto com um, um eu junto com um. então era um processo completamente único que não que nunca que, mais vai acontecer igual é exatamente e lá fora eu comecei a ver principalmente quando com a transição pro pop back dia pop pop americano no rap a pessoa escreve a própria letra no pop americano a menina canta bem, bonitona lá, mas não sabe escrever. Ela não tem a obrigação de escrever um refrão foda, sabe? Então a gente precisa dos compositores. Então aí que tá os compositores. Então essa parceria foi me dando abertura e entendendo como é que funciona e aplicando aqui. É, por isso que assim que, que, que na, na, a Papatunes ficou pronta, eu precisei dos compositores. Tem uma história engraçada que um dos compositores, além do monrak que é um compositor que trabalha com a gente pra caramba, eu descobri num camarim de um show... O moleque pediu pra entrar lá. O moleque gordinho maneirinho. Tá ligado? Entra aí. Come aí. Eu falei que ele, pô, papá, eu faço música e tal. Ele enganou a namorada dele esse dia, falando que tava indo pro um show porque ia falar comigo. E era mentira. Ele, quer dizer, foi verdade. Mas ele, é, mas ele, ele foi... acreditou na mentira dele e deu certo. Cara. Tá ligado? Aí quando ele chegou lá, pô, pô, faço música. Eu tava naquele momento que eu tava com fome de música. Que eu, que eu, mais perto do Leno ali, que eu falei já aqui em 2018, o estúdio pronto. O estúdio tava pronto, filho. Zerado. Eu falei, pô, tu faz música? Tu escreve? Ele, ah, eu escrevo, eu escrevo música, eu escrevo isso aqui, eu isso aqui. Eu, pô, maneiro, mané. Vamos lá no estúdio. O moleque, o moleque teve, a, teve a dedicação dele de, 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 de se internar lá, ele morou lá comigo. tá então, nos primeiros meses do estúdio, a gente fez muita música. E não é, tô aqui. Hoje ele é um dos maiores compositores da cena e tal. Fez a música com o Ferrugem, ele escreveu. É, fez diversas outras. A música com o seu Jorge de Black Any, que eu tenho na rádio. Ele escreveu junto com o Ra, que também não tem como não mencionar aqui, que também é artista da Papatunes. Hoje o Califa é artista da Papatunes. Os dois começaram como compositores. E eu fui dando. É, a, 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 dando, tipo, espaço para que eles possam ser artistas também. Não deixam de ser compositores, ainda conto com eles bastante. Mas é o que eu tava fazendo lá em Los Angeles, eu comecei, quis fazer aqui, tá ligado? Então vamos lá. Eu... Porra, velho, eu tô feliz pra caralho de conhecer essa história. Uhum. Pô, feliz de você estar aqui também. Estamos uhum. nos obrigado. conhecendo hoje, eu ouvi muito bem falar de você assim, o Lucas realmente tem carinho por ti, admiração, além de tudo. Pô, irmão, queria agradecer você pra caralho. Valeu, pô, pelo convite. Você sabe que <laughs> você estava falando sobre os, os degraus, né? E quando a gente começou a gravar aqui o podcast, é ligado, as pessoas não querem vir. Então quero te dizer que você tá aqui também, é importante para mim, assim. Boa, nessa caminhada de, de ter a relevância, sei lá, o respeito das pessoas, para o próprio Lucas falar, cara, eu quero que ele vá aí uhum. te ligar. Então, obrigado pra caralho e, pô, boa sorte nessa trajetória, que tem muita coisa pô, valeu, pra acontecer, pô. né? Obrigado. Ô, meu parceiro, vem é aqui, pô, vem chega aqui rapidinho só pra. Pretinho, vai ali, corrija a câmera. Piti artista, pô. Que isso, De Lucas. Irmão, <laughs> vale, prazerzaço, pelo carinho aí, também. Falar aqui aí, também, pô, totalmente. agradecer o convite aí, um salve pro Lucas também, por ter feito a conexão. E, pô, por ser diferenciado aqui, realmente, um dos motivos de eu vindo aqui, porque é diferenciado. Você curtiu o papo, cara? Claro, pô, a gente se divertiu aqui, isso que importa. É, é, e falar de, dessas histórias, pra gente é maneiro relembrar. E poder também, de certa forma, é, quando eu falo e menciono as pessoas, de certa forma, eu, eu, tô, eu tô valorizando essas pessoas. E quanto mais eu puder fazer isso, melhor. Não, tipo, e Meus amigos vão ouvir. Família, né, velho? Meus amigos vão ouvir. Meu irmão tá, vai estar tá vendo lá. E tu, eu falei bastante dele, de, e, assim, e, e, do Lennon. E essas pessoas, eu devo ter citado aqui mais 60 pessoas. E Aliás, isso... quando você quiser que elas venham aqui individualmente, vai a casa então, tá aberta o motivo mesmo. que foi justamente esse. Papo diferenciado que você tem, que também não fica focado sempre nas mesmas coisas que a gente fa fala em entrevistas, então. Papo do business, a ah, e eu me surpreendi também aqui com o local, que caraca, esse lugar aqui é muito irado, mané. <laughs> e é isso. Porra, né? brigadaço, brigadaço aí ah, mesmo, brigada viu, assim. galera? Queria agradecer o Pretinho que tá ali hoje. Tá tarde, o moleque mora, mora em Belfort. Vai Rocha. ter que vir, então, vai ter que aparecer também. <laughs> chega aí, é... Pretinho, deixa é... a câmera aí, é... chega aqui, ó. Pretinho, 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 que tá lá no corte, nosso diretor, parceiro, Renatinho, meu sócio. Fala aí, Pit Fala aí, Pitty, pra não esquecer de ninguém. Ô, Pitty, pô, dá sua declaração <laughs> aqui também. Tá, fala de todo mundo que não fez funcionário, Pitty. Dá sua declaração aí, porra. Então, aí. Vai, Pitty. Então, eu queria agradecer a todo mundo aí que soma junto com a gente aí no trabalho pra realizar esses sonhos aí e fazer um trabalho mais profissional. A galera da agência também, a Amanda, é, a galera da, da imprensa, tanto exemplo, Rafael, Rafael Pietro, Pietro... É, porque assim, eu também. tava focado em falar da Papa Tunis, Mas a Papa Tunis hoje também conta com outras... É, tem a, tem a, tem a assessoria, assessoria de imprensa, tem a agência, tem a agência, a agência jurídico, marketing, tem o jurídico. Então, é, claro, né? Tudo isso soma ajuda. junto com a gente e a gente vê como uma equipe, como tudo papatunes. Tá e viu? você tava no restaurante hein? <laughs> Porra, o cara salvou a tua vida, <laughs> velho. Ó, Patinho, Prazerzaço aí, cara. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Valeu! valeu.